Pode já ir. Estamos online aí, estamos ao vivo, ao vivo. Pessoal, boa noite a todo mundo que está aí presente na live. Então nós estamos aqui com a nossa convidada, nossa nona convidada do nosso podcast, o Matheus aqui como anfitrião. Então, bem-vinda. Muito obrigada. Tá, Giovana, Muito obrigado por ter aceitado o convite para conversar um pouquinho com a gente. A está gente bem empolgado, hein? Está bem empolgado, já recebeu alguns mimos aí, isso que é mostrar hora. ó. Papelaria unicórnio, <laughs> gente, estou muito feliz de estar aqui também. Muito obrigada pelo convite, meu primeiro podcast. Ah, eu acho que eu mexi em alguma coisa aqui. É, é mas porque... tá, tá ouvindo? Tá tudo é porque bem? Porque parou, tá parou. vendo? Parou. Já começa o quê? A pessoa Não, já começa a esbarrar. Quer tocar com ela, indústria. Não, tá tudo bem. Então vamos embora. Mas tá, eu tô ouvindo. Mas, tá, tá tá ouvindo. ouvindo. mas mudou alguma coisa? Mas tá tudo bem. <laughs> okay. Beleza, tá, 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 tá tudo bem. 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 Obrigada Explica pelo convite, acontece. gente. Muito obrigada pelo convite, meu primeiro podcast. Estou muito feliz de estar aqui, compartilhar. Maratonei os vídeos, Mas... tô achando incrível. Que, que é maneiro, a gente tá muito feliz de você estar aqui também, viu, Giovana? Tamo junto. E a gente queria começar o podcast perguntando sobre a papelaria, a papelaria Unicórnio, papelaria como Unicórnio. que é. Que, que é a Giovana hoje que aí, que é Giovana? Esse empreendimento. Vamos lá. Aquela fachada, né, na Norte Sul. Aquela fachada que todo mundo acha que dá pra entrar é, ali, né? É, todo dia. Então, papelaria Unicórnio, uma papelaria 100% online que hoje tem um milhão de seguidores nas redes sociais, incluindo TikTok, YouTube e Instagram. Então, a gente se comunica para um milhão de pessoas todos os dias. Pura. Conteúdo em todas as redes sociais, todos os dias. E que a gente envia pedidos para todo o Brasil, todos os lugares do Brasil. A gente já zerou... A gente zerou o Brasil inteiro no primeiro ano de funcionamento. Assim, a gente a enviou é. para todos os estados. E é isso. Essa papelaria aí crescendo. A gente tem um clube de assinatura... O clube de assinatura com mais de mil assinantes mensais nossa. na caixinha surpresa nossa e que mais é isso essa... é uma ca... é uma caixa que eles não podem escolher você vai diversificando é, todo mês é a curadoria é feita por mim pelos membros da equipe a dedo a dedo assim, bem ah, legal isso é mais isso é não sei individual assim por usuário ou é para todo mundo mesmo da mesma forma. Não, é para todo mundo igual, é padronizada. A gente, gente padroniza as caixas todo mês. e envia para todo o Brasil. Então, o papelaria Unicórnio é isso aí: aquela fachada enorme lá na Norte Sul lá é o nosso centro de distribuição, na verdade. Que maneiro. E como que começou essa história de papelaria online? aí, né, é, é, aí quem vê aquela fachada ali, né, na Norte é Sul, enorme. Que, que, assim, nasceu assim, né? É, porque papelaria eu imagino ali a Calunga, a Tokstok tal, que você quer ir lá, que você quer ver, quer ver as, as canetas cheirar, lá né? coloridas, quer cheirar. cheirar. Oh, essa caneta é. que eu trouxe pra vocês, ela tem cheiro, Olha tá? Olha aí, ó. E amarro. Cheirinho de papel, de livro, é muito bom, né? É, é muito, muito bom, bom né? E... Pois é. Tudo começou. Há quatro anos, tudo começou há quatro anos, eu sempre amei papelaria, assim, eu, minhas primas, meu irmão, isso veio do meu avô, assim, a gente gostava muito de papelaria, torrava minha mesada todinha com papelaria, recebia mesada no outro dia, tá, torrava tudo. Sempre gostei muito de papelaria. E aí, eu tô formada em Direito e comecei a usar pra concurso e aí eu comecei a usar muita coisa de papelaria. Então, eu me vi indo nas, nas papelarias aqui de Vitória, principalmente na... Na esfera ali da rua da lama. lá ah, Eu torrava dinheiro, gente. Deu um barulhinho né? lá. É bom. Aí eu torrava o dinheiro lá na papelaria esfera, eu comprava, sei lá, 200 reais, 300. Eu já gastei 500 reais lá. Ia comprar aquele tufo assim de caneta. E eu dava, distribuía pro pessoal. Aí meu estojo era desse tamanho. Eu não esperava uma caneta acabar pra comprar outro. Sempre consumi muito. E aí, nesse negócio de estudar pra concurso, aquela vida mais ou menos ali, maçante, aí eu falei, ai não. Quero abrir um negócio, quero fazer alguma coisa. Mas o que, que eu ia fazer? Porque eu também precisava de mostrar pra minha família que eu ainda estava ali no direito, assim. Eu... E era uma coisa muito incerta. Né? Eu vou abrir uma. Então... Mas isso de, de empreender, Giovana, sempre estava assim com você? Não, ou zero. nada passou na sua cabeça não. durante o direito, durante quando você era jovem? Não, nada. Tipo, mais eu ouvi várias pessoas. Sempre ouço as pessoas falando, não, eu sempre vendo coisas, né? Com cinco uhum. anos eu fazia miçanga, suco de. Maracujá pra vender e tal. Não. Meio que é o um script é... comum, assim. Então, né, não, eu tinha, e, inclusive no começo eu tinha muita vergonha de vender. As pessoas me per... eu vendia muito pros meus parentes no começo, uhum. né? E aí as pessoas perguntavam, ah, mas quanto que custa? Eu falei, ah, eu não sei, então eu vou olhar no site depois eu te falo. Aí, você mandava depois no WhatsApp, sério. Assim, ah, cinco reais. Eu morria de vergonha. Hoje. Hoje, Hoje eu... eu vendo qualquer coisa. É mesmo? Que Eu, <laughs> é. eu, eu boto pra vender um carro, vou vender. Desenvolve, né? desenvolve e tal. As pessoas ficam nesse mito, né? Não, eu tenho o dom da venda. Nas Cara, que nada. É, você vai aprimorando como qualquer coisa na vida, eu acho. Então assim, até no seu ambiente de casa ali com seus pais, não, nada, meus pais assim, nada. Nada, meus né? pais eles eram funcionários da Vale, tipo entraram e se aposentaram ali e uhum. tal. Meu irmão é, fez faculdade de engenharia de produção, também. Não aí não ele sei. seguiu é, é engenharia de produção, né? Mas é, ele foi trabalhar em ah, numa das empresas lá em São Paulo, acho que sei lá é multinacional. Enfim, sabe, nada a ver com com Surgiu do nada, assim, ah, é. a cabeça, ou foi mais insatisfação. Foi aquela insatisfação. Do, do do que que falei, ah, vou montar uma querendo. papelaria, vou ver como é que vai ser. Vou comprar, vou comprar e vou vender no Instagram. Aí abri um perfil no Instagram, aí eu chamei uma pessoa mais doida do que eu, que era minha sócia na época. você quer? Vamos comigo? Não, vamos. Como é que é? Falei, ah, não sei. Só quanto? Não. Investi quanto? Falei, ah, sei uns 500 reais. Foi exatamente essa conversa, gente. A gente tava vendo é uma, um seriado domingo à noite. falei, vamos, vamos. Ah, uns 500 reais? A gente acabou investindo mais que isso, né? Não, então tá, vamos. A gente fez o primeiro pedido na Certic, que é a vendedora da CIS, é a importadora de CIS, Estabilo, Uniball. Vocês já ouviram falar dessas marcas? Não, uhum, já ouvi, já ouvi. Outra não. Não, eu não. Eu sou muito. Não, Ele olhou assim. Eu, eu olhei assim, tipo... espero que o Lindoso tenha ouvido. Não, eu já ouvi, sim. CIS, Estabilo, Uniball. A gente fez o primeiro pedido lá, acho que deu 1.500 reais, mais ou menos. E começamos a vender. Inicialmente Aí... aqui ou já queria o Brasil inteiro? É, a ideia sempre foi ter o site. Mas, quando a gente fez esse pedido de R$ 1.500,00, a gente não tinha o dinheiro para fazer o site. Então, a gente abriu o Instagram, Sim. começou a tirar as fotos, postar. Direct lá e, e vendia por direct. Aí, a gente arrumou um celular. Que o pai dela deu pra gente, colocou um chip lá e a gente fazia venda pelo WhatsApp. Era uma loucura vender pelo WhatsApp. Porque muita ah, não, gente, acho, né? é, fica perguntando, você fica tendo uhum. mostrar todas as fotos e tal. Era muito difícil, não é escalável isso, mas era ali, ó, fazia o dinheiro circular. E daí em setembro, no dia 14 de setembro, a gente conseguiu vender, fazer um dinheirinho ali, e aí a gente comprava umas coisinhas no Atacado, ali no Atacado de São Paulo. Uhum. Comprava uns negocinhos no Atacado de São Paulo, colocava mais, ia fazendo mix, ia também naquela mini preço lá em Vila Velha, uhum. comprar uns negocinhos por fim e tal. Aí colocava lá também no mix de produtos e continuava vendo no Instagram. Então, dia 14 de setembro, a gente criou o site. O site, gente, quem fez foi a gente. Então, você pensa. Vocês que eu fizeram tenho fotos. Vocês foto. que fizeram. Não, vocês têm noção, o site era horrível, horrível, péssimo. Mas ele era assim, pra mim, era o meu neném. Tipo, ai, ah, que lindo, cara, consegui fazer um site. Eu me senti. A dona do mundo. Tipo assim, cara, que eu fiz um site, eu mano. Fazer um site. Não, fazer é, um site. É, é, tipo, eu é, sou formada em direito. É. Pô, fiz um site. Não, e já era e-commerce ou já ou era exposição? Já era um e-commerce. A gente fez ah, no é. Wix, que era uma plataforma uhum. ridícula. <risos> Não, ridícula. <laughs> horrível. É, ela, ela quebra o galho, assim. né? É, mas ele tava <laughs> ali. Mas, gente, ficou por dois anos o Wix, tá? Olha aí. Cumpria a promessa. E aí. Que aconteceu e foi nada aqui. de loja física, assim. Se, não, nada. Se você tivesse um não, não. vocês tivessem um investimento, vocês pensariam em loja física ou de jeito nenhum? Não, não. não, né? De jeito nenhum. Porque ela tinha a carreira dela, eu tinha a minha, e aquilo ali era alguma coisa que estava acontecendo, que a gente não Entendi. sabia o que, que era. Entendi. Tipo um extra ali, é, só. Mas... Aquilo ali tava acontecendo. Eu sempre amei papelaria, pra mim eu amava aquilo quando chegava a mercadoria. Eu achava que era como se fosse pra mim, sabe? Tá, Pegando, porque ficava legal na gaveta isso. do meu quarto. Não, eu queria trazer foto para vocês verem a gavetinha, assim, com as coisinhas. O pedido do cabelo numa gaveta. Era massa. É legal isso. E aí, então nunca foi esse negócio de ter loja física, não. A gente vende ali. E uma foto que a gente postou, super simples, assim, com três é, marcatextos em pé, num fundo prateado, essa foto viralizou no Instagram. E na época, o Instagram, ele era mais, ele entregava, entregava mais. Um tinha alcance. Tinha, ah, tinha. Ah, e aí, e não tinha, já tinha stories, mas não tinha reels e não tinha... O máximo de vídeo que tinha era bumerangue, que você podia postar no feed de um bumerangue. Uhum. Aí a gente postou aquela foto, a gente tinha uns mil seguidores. A partir dali, dessa foto, a gente começou a ganhar 1.500 seguidores por semana. Caramba! Assim, ó. A gente fazia assim no Instagram. Foi uma foto de feed, assim, que uma vocês postaram? Uma foto de feed. Aí se a gente fazia assim e ia Caramba. 100, 200, fazia assim, ó, 300, que 400, Que isso, velho! Ia fazendo. Tudo pelo explorar, porque... Tudo pelo explorar, porque viralizou. O Instagram entregou aquela foto por algum motivo. E aí foi aí que a gente começou a crescer. E aí no final do ano a gente já tinha, sei lá, 50 mil seguidores e já fazia as vendas ali. Mas era. Mas não era uma venda, assim, era. Eu tava dando, assim, e dava aí, pra gente ainda... fazer novas compras e gerar o dinheiro. E é por aqui as vendas ou já, já saíam do Brasil? Sempre no... saía. Brasil, no... Sempre saía. Sempre saía. Aí as vendas locais a gente entregava. Não. Você pegava o carro. carro ia, é. Mas a gente botava na nossa rota. Tipo, eu morava na Mada Praia, ela morava em Jardim da Penha, aí ela trabalhava em Vila Velha, e aí eu, eu estudava, eu, eu usava pra concurso eu pra FDV. Então, assim, ah, vamos fazer a entrega. Ah, você vai pra Vila Velha? Então você deixa na Praia do Canto. Uhum. Ah, eu vou pra não sei aonde. O era, ruim era quando eu tinha que entregar em Jardim Cambori que não era caminho de nada pra ninguém. Pra ninguém. Uhum. Mas a gente ia também. Aí, às vezes juntava duas entreguinhas, três. Devia tomar um prejuízo. De... <laughs> Botasse no papel a gasolina, <laughs> no né? Papel. Mas enfim, aí girava. E aí com isso a gente foi em 2017, 2018. Aí 2019 foi um ano muito difícil, assim, foi um ano ruim, porque eu acho que a gente já não estava mais interessado nisso. É, e tal. Ela estava numa vibe, estava em outra, e aquilo tava meio um fardo. Assim. Aí... Tava decolando, é, assim. É, né? tava ali. A gente sempre teve muita expressão em rede social. Muita expressão em rede Desde social. Desde que cedo queria né, é... se manter presente ali. Sim, e essa foto que viralizou, ela, assim, no final da a gente tinha 50 mil, depois logo a gente fez 100. Caramba. É, e, e foi indo, até que depois deu um estagnado, que aí quando o Instagram começou a mudar muito o algoritmo, a gente estacionou ali em... Você centro... tem essa foto aí ainda, Giovana? Na gavetinha? É, a que a viralizou. Foto que viralizou é... Eu tenho, mas aí eu tenho que uma dar uma pausa aqui pra... Lepernar. É porque o Instagram, ele salva, né? Eu só teria que dar uma pausa aqui pra gente. Depois ah, a gente depois pode te mostrar a, a, a foto. foto. É aí, né? A foto, gente, não tem nada, absolutamente nada demais. Mas depois eu boto. Eu podia ter trazido, né? Não, depois fica eu boto. Tranquilo. Depois é. a gente acha que tenta é, botar depois... no CV aí. É, depois ah, tenta depois colocar. Eu... Aí. Mas... Depois eu mostro para vocês. Enfim, é uma foto besta, assim. Mas é porque isso. Às, vezes, às vezes a gente se preocupa muito em fazer um conteúdo muito. Perfeito. Esse conteúdo muito perfeito é o que dá errado. Aí você faz um aleatório e viraliza. Isso aí eu já aprendi também. Por isso que você tá falando ali do... Vou te queimar do buraco aqui na parede. <laughs> aí, ó. Você tá falando do buraco não na tem parede. tem uma que você não é alfinetada, hein, cara. Não tem uma. Cara. Eu falei, pode postar. Eu não postar, um Posta, posta, porque não dá nada não, ninguém vai perceber. E aí, fica no... Ó o barulhinho. Aí. Porque o conteúdo na internet é assim, então... É uma falta nada demais. E aí, enfim, aí em 2020, a gente morno, né? então volta às aulas, foi... é um reflexo. Volta às aulas, porque a papelaria, a gente vende muito bem o ano inteiro. Uhum. Você consegue vender papelaria o ano inteiro, mas o volta às aulas é um momento marcante. Uhum. Que é o dá momento dá que tá... um o né? Dá um app. Tanto no começo quanto no... na metade do ano, né? É. Depois. Na metade do ano dá uma volta, assim, uhum. também. É... E aí, quando você está desanimado. Volta às aulas é um reflexo. E aí a gente foi muito mal nesse Volta às Aulas. Mas aí é isso. Tava ali. Tava aquele negócio ali. Mas já, já dava o um dinheirinho que se sustentava ali? A ou... papelaria ela sempre se pagou. Uhum. Aí nesse meio tempo a gente conseguiu tirar da, da. Eu morava com meus pais, na época ainda, aí a papelaria ficava lá. Aí a gente conseguiu tirar de lá e alugar uma sala. Em 2019, em si, até. Foi a época que a gente desanimou, foi quando até saiu de casa. A gente tinha uma salinha, era muito feinha também, gente. Era um armário emprestado, assim, um armário dado, outro dado também, uma... aí tinha uma mesa de vidro, umas cadeiras que nada com nada. Né? É, nada combinado. Nada combinava com nada. Tipo aqui, tipo, né? Com... Não. não. Os bastidores, os bastidores. Os bastidores, os bastidores. Mas é isso, o cara, começar é é isso. O importante é começar, tirar do papel e, e executar. Ficar esperando muito tempo perfeito, não, não acontece nada. Mas enfim, aí, 2020 veio Volta às Aulas, que Volta às Aulas horroroso também. E aí, pandemia. Pandemia, eu falei, tá, quebrando. quebramos, tá certo. E aí ela falou: ó, eu vou. Isso, por enquanto, só vocês duas, né? Só nada nós duas. Nada de mais de... pessoas ajudando. Nada, fazendo tudo. Fazendo pedido de mercadoria, saque, embalando, despachando, Instagram, entregando, Instagram, mantendo. tudo, tudo que envolve, pagar conta, tudo. Absolutamente tudo, gente. E aí ela falou: ah, é, a, ela, por uns motivos pessoais dela, ela falou: Ah, vou sair. Aí eu, oh, ai, meu Deus do céu. Ela, ó, oh, eu vou sair, eu vou fazer uma viagem agora. E aí, quando eu voltar, a gente conversa sobre como a gente vai dissolver a sociedade. Aí eu falei, tá bom. Aí nisso que ela viajou, veio a pandemia. E aí. Não, é. Não. Pensando como eu no começo de 2021. Então, assim, perdeu o sócio. Não, é e pior, vida... pior, pior fase emocional, assim, cabeça, saúde mental tava no lixo. Aí ela viajou, no que ela viajou, eu falei, tá bom, ela vai ficar 20 dias fora e vai ser um teste pra mim, eu vou trabalhar, eu falei, eu falei assim, eu vou trabalhar muito, muito, e é isso, como vai ser eu agora, então eu vou trabalhar muito e vou me dedicar e vou ver como é que vai ser isso eu sozinha. E vou ver se eu vou levar esse negócio para frente ou não. Você nunca pensou em desistir, Giovana? Não. não. Não é clichê, nunca pensei em desistir. Eu sempre acreditei no e-commerce, porque eu sou a pessoa que compra absolutamente tudo no e-commerce. Eu detesto fazer compra eu vejo meninas assim, ai, ah, vamos bater perna no shopping para comprar. Eu tenho pavor disso. Eu entro, em... eu prefiro ter mil abas e fazer as Isso compras pra online. destruir o shopping. Eu gosto de fazer compra online, com farmácia. Sou muito desse time também. É total, o Chip ali, ó, farmácia na Chip. Americanas <laughs> Delivery. Americanas Delivery, Americanas Delivery. delivery. Também, né? na pin também é. sou Essa eu não conheço. Delivery São Mateus. Ai, mas aqui, é Aí, <laughs> eu faço tudo online, então eu nunca pensei em desistir, eu sempre acreditei no e-commerce. Não é, eu sabia que era, então não é um clichê assim, mas foi um fardo. Sim. Mas eu queria aquilo, sabe? Eu acreditava naquilo, de algum jeito. E aí nesses 20 dias que ela ficou fora, eu trabalhei muito, muito. E aí quando ela voltou, Veio a pandemia, ela ficou sete dias em casa, que era o prazo da quarentena na época. Uhum. E quando ia finalizar esses sete dias, o governo federal falou: não, agora são 14 dias de quarentena. Então, eu fiquei 35 dias sozinha. Uhum. Só que nesses 35 dias, eu fiz 127% do que a papelaria fez em janeiro e fevereiro, porque isso era ali meados de março. Assim, eu falei, gente, olha só, trabalho igual. Dinheiro, assim, né? Trabalhou, tá, tá, tá diretamente aí, proporcional. o tá né? esforço, né? Trabalho, esforço, tá dedicação, tá, me... é. tá sendo recompensado. E, Giovana, onde é que você botava mais energia ali? Você falou que trabalhava muito. Direcionava energia principalmente aonde? Marketing? Fazer rede social, sempre tive muito Criar audiência lá, né, Giovana? É, a gente sempre teve muita audiência, mesmo quando tava muito fraco de... De ânimo, a rede social ela nunca ficou parada. Então, esse é um fator também que fez com que a gente sempre tivesse um crescimento lá. Hoje tem 215 ou 216 mil seguidores no Instagram. Ai, que bonitinho, meu filho. Olha só. Gente, eu lembro exatamente dessas fotos aqui, essas fotos aqui. Cara, isso é tipo. É. Existe algum termo pra isso? Papelaria porno? Então, eu sempre falo isso. Eu falo papelaria porno, eu falo. <laughs> Porque, assim, é muito clean bonito, né? Eu falo, eu falo exatamente esse... Assim. Nossa, se rolar muito para baixo, são três marcatextos da Sharp, aquela. É o da Sharp, é muito lá embaixo, é um... mas é muito mesmo, assim, é em 2000. E... É, muito é em muito 2017, bom. né? Nossa. Ah, vai rolando, que numa hora vai aparecer. Nossa. É, como é, que é que eu de vou mentir, vai de Fique tranquilo, irmão. E aí quando eu fiz 127%, eu não lembro direito, eu, eu participei de alguma live, assim, de uma... É, o nome é Encontro New Office, assim, que também é uma é uma feira de papelaria que quem, enfim, tá sendo online agora, né? não tá conseguindo uhum. acontecer, e por alguma... eu acho que eu falei esse número e aí não sei como sair na revista de papelaria, a, a principal é revista de papelaria do Brasil é a revista de papelaria, eu saí lá falando do online, do... E eu fiquei assim, gente, calma lá. Primeiro, eu nunca tinha participado de uma live. Eu nunca tinha vendido 127. Sim, não era expectativa. Vendei em março, abril, mais do que um volta às aulas. bem que era um uhum. volta às aulas meio xoxo, uhum. mas, né? Era um volta às Aulas. E aí, nossa, é muito engraçado passar esse feed, porque eu lembro de todas essas fotos. Sai em qual data elas. aí? Eu lembro, exata, é. Eu lembro dos momentos. 113 semanas. 2019. 2019. Nossa. Vai... Ah, vai rolando, vai Cara, rolando. Fica tranquilo aí, bom. E aí é isso, assim, entendeu? Aí começou umas coisas a engrenarem. Aí... Você já tava o... ficando reconhecida, assim, de é, inovação por na, algum na motivo, papelaria? Sabe. É, Ou, sabe. Não tinha ainda player forte, assim, né? Como, não, mas... tem, tem. Não, na época, sim. Sempre teve. Sempre teve, teve né? Sempre teve. Tem a Marcela, da papelaria Concurseiros, a gente é amiga, ela lá do Sul. Ela foi a primeira papelaria online, a... Tá, não sei se só foi a primeira papelaria uhum. online. Primeiro sei lá, tem a é um Calunga, bom, tem a Amazon, não sei o quê. Mas, assim, nesse modelo, eu acredito que ela tenha sido a primeira. A que inventou esse negócio de papelaria online. Uhum. Tem aqui, em Vila Velha, a Lívia. Que também tem, é muito grande, tem muita expressão. E tem outras, assim, outras grandes papelarias. Que uhum. são fortes em rede social. E também acredito que tenha um grande Entendi. volume de vendas também. Então, assim, eu não fui pioneira no... Entendi. Não fui eu que inventei a roda, uhum. não. Mas... <laughs> Mas tá rodando, mas tá, tá rodando, rodando. rodando botei, mas botei o meu ali e tá rodando, não, não. pois é, e aí então essas coisas boas começaram a acontecer no momento que eu tava muito mal, muito mal, aí nisso, a minha sócia saiu e tal, deixou tudo, falou não, tal, ficar com tudo e tal, só quero sair mesmo então beleza sociais Nisso, meu irmão, pandemia, e meu irmão trabalhava em São Paulo e veio trabalhar de home office em Vitória. E aí, nesses cortes das empresas, ele foi demitido. Eu falei, Bruno, pelo amor de Deus, vamos fazer um novo site. Esse Wix aqui me ajuda, pelo amor de Deus, não, não e o volume de vendas crescendo, eu sozinho Ah, aí nisso, eu, porque eu tinha certeza que eu ia quebrar. Absoluta, eu tinha certeza absoluta. Ainda você tinha certeza? Não, antes, ah, é porque tá. eu <laughs> gente... eu é o culês. Não, zon, não você fica que... calma, é porque eu falei essa parte. Não, é, foi, foi antes. Aí você volta um pouquinho. Eu entreguei a sala, o áudio. É porque eu acho que eu tô me mexendo aqui, Será? ó. Será? Dá uma que apertadinha é. no microfone aí. Esse ou esse? Não, aqui embaixo, aqui. Ó. Aqui. É, é, é aí, ah, é, é aqui. Acho que tá com mal contato. Agora. Perfeito. Agora tá perfeito. Então eu não vou perfeito, me mexer. Perfeito. Show Agora ficou perfeito perfeito Aí eu entreguei a sala Que a gente tinha alugado na enseada entreguei. Pra tirar custo, né? Pra tirar custo, e falei, ah, não sei o que vai ser essa pandemia eu Vou levar de novo para minha casa E, e vamos ver o que vai dar Pelo menos na minha casa não tem um custo A papelaria não estraga, então eu posso Isso. recomeçar depois, né? Isso é, não tem prazo de validade tá, ali não tem prazo de validade, né? que é negócio e tal E as coisas são muito clássicas, assim Estabilo é a mesma embalagem há 50 anos Então tá beleza uhum. Aí, tá, então eu tava lá em casa Agora a gente volta. Então as coisas estavam não certo. É, e aí que... a minha casa começou a virar um depósito, porque do armário do quarto começou a ir pro terceiro quarto, um apartamento de três quartos, aí foi pro outro quarto inteiro. A varanda da minha casa tem uma mesa tipo essa, e aí a varanda começou a ser a mesa ali no aí o canto da varanda tinha só ca... o corredor caixa, tudo caixa, onde você via era caixa. Aí, eu falei Bruno, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, não sei o quê. Aí meu irmão ele foi demitido da empresa, entrou de sócio na papelaria. Aí eu falei, Bruno, então tá, você vai ser só da papelaria. Eu, é, Pra você entrar nessa papelaria bombástica que, assim, fatura milhões de reais. Você sabe que é o futuro. Que é o futuro, que é top. Você vai me dar um iPhone novo. Olha só. Ai, foi o preço de entrar. Foi o preço. Foi 50% foi o preço. da empresa vendido por um iPhone Caraca, 11 vermelho. Novo Olha formato só. aí de buscar Sociedade, investimento, né? né? Sociedade. Hoje eu acho que eu cobraria um iMac Lilies. Sim. <laughs> Justo. Aí Caramba. ele me deu um iPhone vermelho. Que fotos eu não mais gosto de tirar foto, porque Aí. eu tinha oito planos Tudo é iPhone. Tudo foto de iPhone. Tudo fala do iPhone. Você desistiu de procurar a ah, foto? Ah, tá. Joga de novo. É muita postagem, né? Tem é muita postagem. Olha as postagens. Ó, as fotos bonitas, tudo com iPhone. Era tipo iPhone 6 na época. Caramba, olha só, bonitado é... As fotos, ó, a gente colocava uma luz assim, a gente fez um estúdio de caixa de papelão mesmo, pode, com papel. Só. Ó, é esse marca-texto aqui, mas não é essa foto. Mas só pra você se. Só para você identificar esse aqui, ó, da Sharp. É. É porque eu pensei que fosse mais recente, quando você falou 2017. Por isso que você foi atrás. Eu com, uma semana, eu com um ano. Nice. Aí eu tenho que fazer as essa... fotos. Volta, pode voltar. Não, você, não, cara, tem, tem a, a, data, tem a, a data, data, tem a data. Tem a data. É. É. Quando você clica. Ali embaixo. Está aqui ali embaixo. Ali, ó, 2 de junho de 2018. Só falta um ano. Tá quase. Vai lá. Vai dar, vai rolar. Enfim, Mas, aí meu irmão entrou. Então é isso aí o irmão meu irmão entrou. entrou e aí ele trouxe todo o conhecimento de um de produção, é né? Primeiro. Pô, agrega demais. Aí a gente modernizou, colocou RP. Eu tinha muito medo de fazer compra. Aí meu irmão bancava. se assim, não, a gente vai se vender em três meses. Porque todas as empresas parcelam mais ou menos em três meses, né? Uhum. Não, cara, se vender em três meses, a gente vai comprar, vai vender e vai se pagar. Então, assim, as comp... antes eu fazia comprinhas pequenas. Aí meu irmão já chegou colocando uma compra de 10 mil. Caramba. Não, acho que foi 18 mil a primeira compra que meu irmão. Eu não lembro. E vendeu em três meses? Não, e vendeu. Tava vendendo, tava vendendo. E eu fiquei, comecei a ficar muito assustada. Porque assim, 18 mil, como é que eu ia pagar? Não, eu ia ter que vender meu carro. Ali, né? é... Mas as coisas começaram a dar muito certo. Aí nisso eu fiquei. Depois que meu irmão entrou, sei lá, a gente ficou tipo duas semanas na minha casa, aquele monte de caixa, eu tava estressada, e a gente alugou uma sala. Uma salinha assim, pequenininha. Aí, três meses depois, a gente alugou a sala do lado. Aí, a gente alugou a sala do lado e começou uma obra. E o cara... Porque eu tava no osso, assim, né? Aí, o cara deu uma carência de três meses pra gente. A gente pagou um aluguel e foi pro Norte Sul. Porque não cabia, não, não cabia. Era não cabia. O clube de assinatura começou a crescer de uma forma... Ele escalou muito rápido, o clube de assinatura. Eu nunca ia imaginar. E aí, a gente foi pro Norte Sul também. Não num passo que, me... que eu preciso dele, pra ele falar... Não, vai dar. Porque eu morro de medo, sabe? Então maneiro. eu não sou essa, essa empreendedora, nossa, nada, não sei o que, não é morro isso? de medo, tenho muito medo. Que isso? É meu irmão que banca assim, não, vai dar, vai dar, vamos, vamos, vamos. Então tá, vamos. Aí agora eu tô até mais. Mas tá eu tá mais deixo nas costas né? dele, agora eu deixo nas costas dele, ah, assim, pessoa. que maneiro, velho. Foi ali, trabalho, foi ele, postagem, muito trabalho, gente, trabalhando. É isso que eu ia perguntar, você ficou bem mais ali na construção da sua audiência é. no, no Instagram postando vídeos é. fotos porque também a, a questão da assinatura você tinha que ter algum sei lá lançamento não sei teve alguma coisa dessa chique ou não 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 vou mentir ó <laughs> oh, eu amo eu amo papelaria itens de papelaria eu sou louca com isso então eu gosto de estar na produção então eu, eu fui me afastar da produção semana passada que eu vi que eu realmente precisava de contratar alguém para ficar na produção e eu poder realmente me dedicar às redes sociais, que é o que depende mais de mim. muito Muita reunião, tem muitos fornecedores que querem conversar diretamente comigo, querem fazer essas parcerias. O clube de assinatura tá chamando muita atenção no, pelas empresas por aí. Então, eu comecei a ter muita reunião reunião, reunião, reunião abri o curso. Só que. E eu, eu, eu não conseguia mais, tempo, e eu né? tava ficando estressado porque quando eu chegava em casa à noite era quando eu ia começar a trabalhar que era quando eu ia. Pegar o celular ou sentar no computador e começar a responder os e-mails, ver as mensagens e responder o povo, e começar, enfim, e me inspirar, porque você precisa de se inspirar também. Você precisa de dar uma navegada ali. Eu sim, vejo sim. muito eu vejo muito Instagram de confeitaria e de maquiagem. Nesses dois mundos eu consigo me inspirar demais no da papelaria, porque você traz umas trends de um de outro e bota no seu, entendeu? Sabe, um, um áudio que alguém está usando para confeitaria. Você consegue transformar e usar para o seu público ou tipo de foto e tal? É essa foto. Aí, ó. Essa foto. Parabéns, é um pere... produção. Cara, Parabéns. você, hein, você foi. Essa foto viralizou. Aqui, ó, qual o frete pra não sei o que. Caramba. É o que a gente fazia. 1.754. É pouco, mas na ah, época pô, a gente não tinha nem mil seguidores, eu acho. É isso, ó, papelariaunicórnio.com.br. E aí vocês postaram despretensiosamente. Totalmente. E... Já uhum. dá um like aí, ó. Já dá um like, Pip. É isso, e salva. <laughs> aí, top. Né? É, é isso, gente. Olha só, foto, não tem nada demais. E aí foi no explorar Mata. de todo mundo. Foi no explorar de todo e mundo. Descobriu... 1.700 curtidas, às vezes eu tenho hoje isso, Quando o Instagram entrega mais, né? Uhum. E aí você isso. descobriu esse nicho aí. de gente que é. essa ama a papelaria também. É. E a é papel louca. Que maneiro Eu chamo de papel é louca, porque as bichas são é tudo papel é louca. <laughs> Tudo tarada por papelaria igual a mim. Existe uma galera ali, engajada. E pode falar o que que costuma vir nesse, nesse clube de assinatura? Vocês querem saber do clube de assinatura, né? Eu quero saber. Oh, é o clube mesmo. de assinatura é massa. O clube de assinatura é, meu, é o projeto no qual eu, eu me dedico ali de coração mesmo hoje. Porque é aquele neném mesmo. É um neném, ele tem nove meses. Gera também uma recorrência bem legal ah, para vocês, é previsibilidade, é. né? É, receita recorrente é, é a um orinho, dos investidores, né? É a paixão é, dos investidores, é. É um ourinho, né? Com a receita recorrente ali. é Então, o, é muito engraçado o clube de assinatura, porque eu sempre quis ter um clube de assinatura, mas eu não tinha estrutura e nem conhecimento. Gente, eu Você sabia do nada, tinha um certo público ali é, que era bem fiel, né? A gente sempre teve uma caixa surpresa no site que eu trocava a cada mês. Mas isso não é um clube de assinatura. O clube uhum. de assinatura é uma cobrança recorrente no cartão, no boleto. Uhum. E aí. Ano passado, no final do ano passado, falei com, com meu irmão, falei, Bruno, vamos agora começar o clube? Vamos. Quantos? Falei, cara, não sei. Pouco. Porque eu sempre boto pra baixo, assim, eu acho. Eu acho que ainda não sei. Porque joga, um joga pouco. safe ali, né? É. Aí eu acho que a gente começou com cento e pouco, assim. E aí eu ia pra cada parente meu, cada familiar meu. Vou fazer um clube de assinatura. Aí eles, vão, ó, de papelaria. Ai. Tipo assim, se você for pra pensar. Quem que vai comprar 100 reais para papelaria todos os meses? Quantas canetas essa pessoa vai ter na vida dela? Ela vai ter caneta pro resto da vida e, e três vidas. Porque, não, porque os, o material não dura um mês, né? As coisas de patrular. não gastam um é, mês, você né? Não gasta um mês. É, eu, eu, particularmente, eu uso pouco caneta, assim. É, é, acho que eu tenho a mesma é, caneta ridículo. de quatro anos atrás. É. Pois é, ridículo. Eu, eu não podia passar essa live. Mas hoje vocês popular. ganharam hoje. Mostra, hoje a faz minha publi, então. Aqui, ó, pessoal. <laughs> Esse veio da. Da caixa surpresa? Não. Não, né? É um mix aí. É um mix, né? É, aí os marca... Eu não sabe fazer propaganda. Não os sabe, marca Os é. são personalizados. Eu também. Tomei hoje, tomei hoje. <laughs> os marcatês são personalizados, caneta ah, legal. também, ó. Sim. Tudo bonitinho com cheirinho. Bonitinho. Muito bonito. não. Tá Agora vocês têm canetas de verdade. Sim. Ali, ó. Inclusive, é ali. A, a sacolinha bonitinha. Não, tudo é fantástico, caprichoso demais. Dá pra colocar aqui. Aí, ó que graça, Rogério. Tá nossa equipe, Tá ó, aqui, ó. Trouxe mimos pra equipe. Inclusive, ah, ó, é melhor, convidado melhor isso, convidada. Melhor né? convidada. Eu achava que o Rogério Salome ia trazer vinho. <laughs> Vinhozinho, né? Vou fazer um exposed aqui. Vou fazer um exposed, porque eu não imaginava isso. Dei de mãos abanando. Mas, não, como? Bárbara não trouxe um, um, uma, um prato. Um prato, Uma não marmita não. assim bonita. Eu vou cobrar, eu vou voltar cobrando todo mundo. Não, Gente, eu acho também acho que. A, tem mas ela é boa, trouxe convite. Convite. essa camisa aqui, inclusive, foi ela é de Ah, de é massa. É, mas sim, mas sim, uma sim. é melhor, não tem jeito. É. Uma é mais bonita. Mas isso é você sempre quis fazer, Giovana. Sempre quis tipo, fazer. ah, bem personalizado, poxa, é. marca. tudo. Mas eu não tinha dinheiro, sabe? Porque pra você personalizar um, um item é muito dinheiro, porque é muita quantidade. Então a gente. Foi esse ano, assim, que as coisas deslancharam. Eu falei, não, a gente faz coisas personalizadas e tal, pra reafirmar a identidade da marca, né? Uhum. E pra ficar bonitinho, assim. Mas aí o clube, eu ficava perguntando pros meus primos, assim, quantos, quantos assinantes você acha que eu vou ter? Aí eles, ah, sei lá, 30, outro, ah, 100, 200, ah, não, 500. Aqui. Mas sempre foi sua ideia de ser mensal, mesmo sempre. entendendo que... É, aí a gente Podia começou. Muito é, ali. só que como você tem que fazer a compra aí muda o cenário. Porque na papelaria eu compro para vender. E aí eu pago Sim. depois. De pelo menos 30 dias que a gente compra a prazo. O clube de assinatura eu comprei uma quantidade de itens que eu vou vender depois. Quer dizer, eu tô falando a mesma coisa? Talvez. Peraí, eu sou meio burra. <laughs> Não, é isso. Não. É você porque o clube eu preciso de comprar depois. primeiro, uhum, antecipar. Para escolher... primeiro. É, não, é. Nossa, cancela, gente. É ao vivo, não dá para cancelar. <laughs> é porque no clube eu tenho que contar que eu vou ter aquele tanto de assinante. senão aquele item eu vou ter que depois botar para vender, entendeu? Uhum. <laughs> é tipo isso que eu quero dizer, gente, desculpa. Não entendi, entendi. Isso? Não, é. Você tem uma garantia de que tem tantas isso. pessoas que vão receber e você vai comprar. Aí eu fiz essas vagas nisso. Os interessados. É, eu não lembro agora os números exatos, mas assim, acabou muito antes de acabar o mês. Que maneiro. Aí, pô, beleza. Aí no outro mês a gente abriu mais um pouco. Aí eu acho que a gente foi pra 250. Aí acabou também. E aí a galera começou, gente, vai abrir mais água, abrir mais água, abrir mais água. Aí eu comecei a ficar assustada com esse isso número. Foi boca a boca isso aí de assinatura. Rede social, é. rede social divulgando esse. Só este... rede social, tem tráfego pago. Mas a gente e a galera come... postando muito, assim, é, tudo ali, a caixinha, a gente fez uma caixa. De papelão diferente, com uma identidade diferente e tal. E aí, em janeiro, a gente ia enviar a caixa de fevereiro, no caso, porque uhum. a gente. A pessoa tem o um mês todo de janeiro para pagar e a gente envia em fevereiro. Uhum. É assim que é o ciclo. E aí, a gente ia fazer com uma com a marca, Molin que é uma marca super parceirona nossa. E aí, eu falei com o Ricardo, que é o dono. Eu falei, ah, não, Ricardo, vão ser 250. Ele ia mandar a caixa, ele mandou o brinde. A gente fez uma parceria super legal para esse clube de assinatura. Era a primeira caixa que ia ter uma marca ali, fazendo a propaganda da marca. Aí, no meio do mês, eu falei assim, Ricardo, eu tô achando que eu vou fazer pra 400 pessoas. Só que eu falei assim, ó. Trancando. Morrendo de medo, Morrendo de medo gente. Porque. Sabe aquele passado da gavetinha? Ele tava ali ainda, assim, uhum. sabe? Eu ainda uhum. não tava nessa confiança. Aí ele, não, tá bom. Foi, então tá. Gente, a gente fechou com 396. Foi assim, sobrou quatro. Assinantes. Assinantes. Entendi. E aí, depois disso, escalou muito, assim. Hoje a gente tem mais de mil assinantes. E... e acabou vaga mês passado. A gente fez com a Paper Mate, que é uma marca também de caneta, americana. E acabou antes também. Acabou uma semana antes de acabar o mês. Acabou. A gente, esse mês a gente abriu mais e eu acho que... Ah, isso não é liberado assim pra qualquer Não um. Não é liberado ter... porque eu tenho que fazer a compra antes, eu faço aquela Entendi. compra antecipada prevendo, é isso que eu acho que eu queria falar, que eu faço a compra prevendo quantos assinantes eu botei. Não gente. É, é qualquer que um que falar, pode tá? agora e tentar entrar no clube, né? É, a, gente... a, Você a já gente vai abrindo vagas. Eu tenho que abrir vaga porque a gente faz uma compra antes assim uhum. prevendo, a gente fala, ah, pô, caixa da acho que vai ser legal, é uma marca muito parceira nossa, a gente vende muito bem, a gente abriu mais vagas do que a gente já tinha, aí esgotou uma semana antes de acabar. Aí pro mês que vem, esse mês agora, esse mês de referência, a gente abriu mais vagas e já tá ali indicando que vai acabar antes. E aí, só que eu ainda fico com esse medo de falar, assim, ah, não vou comprar logo para sala 10 mil, mas não vai ter 10 mil, né? Então assim, ah, vou comprar para não ter aí. 2 mil. Esse não vai ficar Cara, ali, né? Não sei, não vai ficar ali também, Muita mercadoria repetida, muito volume. Eu, eu gosto de trabalhar com. A gente tem uma conta muito boa do estoque, uhum. assim, uhum. aquele Legal. negócio. Eu não entendo muito bem mas esse negócio de curvar, B, e C. Você entende? Não. Entende? Então. Entende oito, anos na Não. É, oito anos na faculdade é oito anos pra faculdade. Você sabe. O negócio de curva a gente trabalha muito bem. Então, o nosso toque ele é muito bem. Isso é o Bruno que toma conta. Porque... Ah, isso é Bruno. Eu só, eu só falo o que eu quero. E às vezes eu falo, não, esse produto vai vender muito. Ele fala, não vai não. Eu falei, vai, compra. banco, vou bancar, hein? Ó, se dá pra eu dizer acho teu, que a gente É botam... uma combinação legal, né, é, Agora gente... Que ele tá ali na operação. Operação, assim, na, no estoque. Na é, gestão, ele é o CEO, né? ele é o CEO, é. eu não sou a CEO e da, da portalaria. Ah, é? que eu vejo você muito a, a personagem mesmo é. da, da Unicórnio, né? A influencer. A influencer. Obrigada, <laughs> <laughs> Mas é massa, a galera se amarre ver, é... ver o rosto, ver a então... parte interna, né? Isso é muito legal. A gente humaniza muito uhum. ali, porque é, o Instagram da papelaria, principalmente o Instagram, que é a rede social que eu mais me comunico com a nossa audiência, cara, eu mostro tudo, assim, eu mostro o pedido das pessoas. E o nosso público é muito recorrente também. As pessoas. Com a gente desde que era mato Sabe, a galera que compra, que viu a evolução ah, Tem uma menina A Juliana, que ela realmente Compra desde que era da gaveta da, minha, da casa da minha mãe que, que, maneiro. que ela mora também na mata da praia E ela, nossa, eu não acredito, uma polaria na mata da praia E ela ia passear com o cachorro, pegava Então ela compra até hoje comigo E aí esse público é muito recorrente Então quando eu vejo o pedido de uma pessoa <laughs> Eu falo, gente, é, é a, sei lá, eu posso falar vários nomes, tipo assim, é a Cândida Luiz, essa mulher também compra sempre com a gente, sabe? E ela tá sempre ali no direct, então é... aí eu posto o, o pedido delas, então elas se sentem muito pertencentes é muito a esse maravilha. processo do e-commerce nosso. Então é, é muito legal, a... assim... Não, é massa demais, sendo... é, o Instagram de é, é vocês muito legal, é, eu acho legal. é massa demais. Eu acho legal. Não sei se é acho verdade, que acho. É, é muito do que a Raíssa também, quando veio aqui, comentou, né? Dessa importância de tratar bem seu público, sua é... audiência, de humanizar ao máximo. Que isso gera um, uma comunidade, eu acho. Assim, gera. Que, isso que você conseguiu criar aí também, né? Comunidade de pessoas e que... A galera que tá ali comigo, gente, olha, ela e elas estão assim comigo, elas me defendem. Sabe quando vem algum é. comentário... Essa semana passada aí alguém comentou uma coisa ruim lá no YouTube, a galera vem... <laughs> fui atacar. A galera vem, é? eu não preciso falar nada, eu só... porque eu não é, posso não. falar nada também, eu deixo ali. A e a, a galera não. vem me defender assim mesmo, e eu recebo mensagens. É... A gente posta também de segunda a sexta no YouTube, no TikTok, e no Instagram eu gosto de postar também nos fins de semana. Então, de segunda a sexta lá, e nos fins de semana eu deixo preparado alguns, alguns stories, algumas postagens. Mas aí eu posso assim. Às vezes eu apareço também, se eu tiver à toa e tal. Eu vou Giovana. Hoje você é sozinha assim na, nas redes sociais ou você já tem uma equipe de redes sociais? A galera, a galera ali é tão engajada que eles sabem todo mundo que trabalha com a gente. Todo mundo. Então, assim, se no dia eu não mostrar, por exemplo, o estagiário, o Matheus. A galera pergunta por que, que o Matheus não foi trabalhar. Aí eu falo, assim, por exemplo, no dia que, no dia que o Matheus tomou a vacina, OJH. ele. É. Teve gente cobrando que não apareceu. É, ele falou: assim, cadê Matheus? Eu falei, não, o Matheus foi tomar a vacina. Aí todo mundo, ah, espera que ele esteja. Gente, atenção, é, é um curioso. milhão de mensagens, espero nossa. que esteja bem, e a Bárbara hoje, que a Bárbara, ela foi nossa primeira colaboradora, assim, e ela é meu braço direito ali, ela é quem tá ali comigo mesmo, e ela aparece muito nas redes sociais, então, às vezes eu tô muito ocupada num dia com muita reunião, ela pega, ela assume, e todo mundo ama a Bárbara, a Bárbara tem a comunidade nossa. dela ali de fãs também, aí tem a outra Giovana, tem a Larissa que entrou agora lá, todo mundo assim, ó, Ahai. foi sua ideia, assim, de conteúdo editorial ali, de ah, ah, eu então, quero de fato mostrar nossa equipe nossos bastidores, não foi uma ideia não aconteceu. foi uma ideia, aconteceu Tanto naturalzão que é, quando a Bárbara entrou, falou, pelo amor de Deus, você só não me não mostra. Me a Bárbara tinha vergonha de mostrar a unha dela. Normal. Porque todo mundo que começa a fazer rede social tem tá vergonha. Você ah, é. falar que você pega o celular não, assim de cara. Não é natural isso. O mas, né? é, natural. é mais de boa. Eu sou travadão. Não, é, é, é natural. 7, eu sou uma pessoa absurdamente tímida <laughs> na minha vida normal. assim. Na minha vida normal, eu sou muito tímida. Até eu estar num local. Seguro pra mim. Quando eu tô uhum. num local que eu me sinto segura, eu sou muito, muito desenvolta. É. Uhum. Mas até eu chegar lá, por exemplo, falar muito em público, eu tenho muita vergonha. Muita. Então, assim, falar que ah, eu não, vou pegar aqui sei lá, Oi, gente, tudo bom? Bom dia. Isso que é isso, natural, cara? Isso não é natural, é natural, é natural para ninguém. É. Ah, pode até ser pra alguém, mas sei lá, depois acho que não. Treino. Ah, não, é depois de treino. é treino. Acho. Então, assim, eu fui, a Bárbara foi aparecendo, e aí as pessoas. Aí, depois da Bárbara, veio a irmã da Bárbara. Que precisava de, tipo, um emprego de verão, assim, que ela tava uhum. na faculdade e tal. Aí veio a Lara. Aí a gente começou a mostrar um pouquinho a Lara. Aí as pessoas vão se soltando lá dentro. Aí, por exemplo, a Larissa, que foi a última que eu, entrou, eu falei: Ó, oh, Larissa, então tá, você está contratada, mas sabe que você vai ser filmada. Ela, oh, meu Deus, <laughs> cara, a gente vai te filmar. E a galera quer saber. E lá, como lá na papelaria, todo mundo tem um vínculo com alguém, assim, no final das contas, menos o Matheus, o estagiário. ele... Meu irmão foi dar uma aula na engenharia de produção. Aí o Matheus pediu um emprego. Aí meu irmão tá vem, Tá? O show ousado, menino, ele entrou. Ele é o único que não tinha indicado. Algum é algum vínculo. Todo mundo ele tem algum tipo de vínculo. Aí quando a Larissa entrou todo mundo. Ah, a Larissa é parente de quem? Eles já sabem. Eles já sabem tudo, sabe? É, nem, nem que eu quiser, nem se eu quiser mentir alguma coisa, ele vou conseguir. porque Eles sabem tudo. Eles acompanham a, a gente já... o dia inteiro, é. Que, mas chegou no nível aí da galera querer aparecer no um dia também, tipo assim, ah, deixa eu, deixa eu ah, mostrar é? aqui. Não, é, eu falo. Vai, já virou Mat... natural, né? Já é natural. Vai, Matheus, apresenta aí o produto, que você tá cadastrando. É. Ah, tô cadastrando aqui, ó, essa caneta, carandash, não sei o quê. Faz parte da rotina, agora. Faz parte da rotina. Aí todo mundo, aí eu brinco que o Matheus vai para RH. Quando... Porque é estagiário, né, gente? Sim. Não, estagiário. Tem que sofrer um pouquinho de estagiário. bullying. Tem que sofrer bullying. <laughs> aí, eu... aí eu. Matheus tem que ir pra RH ou não? Nossa Senhora, <laughs> já... o povo começa, a a mandar, manda o Matheus fregar. não, tadinho do Matheus, é, é legal isso, que e mata. aí esse é o conteúdo bem leve no dia a dia, a gente recebe muita mensagem, assim, de gente falando que esses vídeos aliviam a rotina pesada, que gostam até de crise de ansiedade, gente, eu recebi uma mensagem com uma mulher falando assim, ah, eu tava fazendo quimioterapia e hum. coloquei os vídeos do YouTube da papelaria na televisão para me aliviar assim, pesado, assim ah, é, pesado, é que... tipo assim, pesado nesse sentido de, olha Sim, o, alcance, um impacto, né? o impacto que a gente causa na vida dessas pessoas e é uma, é um, é uma loja Nossa. você entendeu? que uhum. no final de tudo não é um entretenimento ali uhum. é uma loja não... lá. é a gente trabalhando, a gente trabalha muito e, e, nesse, e esse trabalho gera isso esse entretenimento todo e a gente vende e é uma doideira, isso eu acho, acho uma loucura se você for pra pensar, você é fã de alguém que tem loja? Papelar e unicórnio. Papelar e unicórnio, hum. é, meu amor. Fica mais. Se você não respondeu. Oh, responde, é, é isso. Eu acertei, pelo menos. Não vou pro final assim, hoje. Como? Mas muito Isso bem. é legal que não, não tem como fingir isso, né? Esse é. clima leve. Se, se tivesse um clima pesado é. lá, eu acho que não, não ia ser tão natural. Não ia dar O clima não lá é... uma gravação profissional não. ali. Não, vou contratar o pessoal, vou colocar umas câmeras bonitas. É, não, né? não. não e, e aí eles iam sentir, assim. É tudo muito natural mesmo. Uhum. Eu. Gente, eu tinha vergonha, assim, de mostrar alguns lugares, assim, da papelaria, né? Hoje, nossa, a gente mostra a área, a gente tem uma área, assim, que tem, tipo, um, Uma máquina de lavar uns panos de chão, pendurar tudo... Aqueles panos, tudo uhum. assim, vassoura. A gente <laughs> mostra que não tá nem aí, não tá nem aí, mas... De boa, não? A, a pia, assim, cheia de louça suja. É. Chão sujo. Corta pro buraco. Né? Corta que... pro buraco. <laughs> Caramba. É o buraco ali atrás. Que massa. E e é isso. E tanto... Tá muito tranquilo. Então, eu já naturalizei muito essas coisas, assim, sabe? já... Ah, isso faz parte, né? A gráfica ah, quebrou uma faz barreira parte. que é. acho que não é todo mundo que. E consegue, com isso a gente né? faz venda sem estar tá vendendo. Eu uhum. não preciso de falar, ah, esse marca-texto custa R$ 5,90. Você não aparece vendendo o produto, eu não né? empurrando é, nada em ninguém. Eu não fico né? empurrando. É. Se você quiser comprar, você arrasta pra cima. Eu nem uso tanto arrasta pra cima. Eu até uso, às vezes eu. É tanto conteúdo que eu tenho que fazer tanto ao mesmo tempo, porque, querendo ou não, é um vídeo no YouTube por dia, o vídeo no YouTube tem que ter pelo menos uns 10 minutos, e você tem que ficar ali com a câmera diferente, já não é a mesma pegada do Instagram, tem, é pequeno, tem que editar, né? você tem que prestar atenção se não tem música no fundo, porque nossos vídeos estão uhum. monetizados, então, é muita coisa que fazer ao mesmo tempo, e aí tem gente me ligando e tem que responder, não, não, não. Uhum. Então, eu, eu quase não, nem uso o arrasta para cima. Se a pessoa quiser, ela fica à vontade para comprar. Mas ela, se ela quiser ficar consumindo o nosso conteúdo todo dia, vem também, que Tranquilo, é muito bom. Né? Algum, às vezes, até as pessoas falam assim, nossa, há é tanto tempo que eu não compro com você. Eu, ah, mas que bom que você não, não deixou que de seguir a gente. Fica por aqui mesmo e tal, porque eu acho que é isso que... Que legal, que legal. João ah, E quais são as premissas que você usa, assim? Porque, querendo ou não, no fundo... É um trabalho ali, né? É um trabalho. É uma empresa, né? É. Então, tipo, assim, Não um... parece, mas é. <laughs> é. Mas tipo assim no Instagram YouTube, por exemplo, tem que postar todo dia no YouTube. Você falou que é segunda a sexta tem que De ter De segunda vídeo. a sexta. E o que, que no Instagram... é o editorial, eu acho, né? Tipo conteúdo. Ah que tá. Tem que ser... Então. É uma é... estratégia assim, por trás. É... É... Quando a gente entrou no TikTok, o Instagram sempre foi muito natural. Então eu sempre mostrei os produtos, a mercadoria chegando, que isso acaba sendo um pouquinho dos bastidores. Aí eu mostro embalando o pedido, o pedido da pessoa. Ah, esse aqui é o Mateus que comprou, ele comprou pra namorada, dele. porque eles deixam esses recados assim, né? Uhum. Ah, comprei pra minha namorada, capricha aí. Aí a gente embala tal e conta as histórias assim. Isso sempre foi muito natural no Instagram, porque foi nossa primeira rede social e a principal. E aí depois a gente foi pro o YouTube. Quando eu treino no YouTube falei ah vamos fazer review de produto vamos fazer pen test que é tipo testar caneta vamos mostrar cara nada disso flopado total não dava sabe o que que dá bastidores de e-commerce igual o Instagram mesmo Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Ó, a Bárbara tá aqui me o pedido. Vídeo naturalzão olha mesmo, olha produção. Gente, aí, é, sem produção. Pega a câmera assim, tudo no selfie. Gente, cês, aí eu falo, gente, vocês acreditam que o Matheus, não sei o quê, Matheus vai pra rega, ou não? não? Não, não, Faça essas graças assim, tá? da galera ali. da galera, todo mundo. Ó, Lara tá separando o pedido. Lara, de quem é esse pedido? Ah, é da fulana, do YouTube. Aí eu já sei, que eu também já, já sei quem são os seguidores do YouTube, porque eles comentam, cara, todos os dias ali, sabe, a galera Nossa. do YouTube. Que é uma galera focada também. Ah, esse aqui é o pedido do José Jefferson, que é um cara que tá sempre ali no YouTube com a gente. Ah, José Jefferson, é ah, bom, quem segue aqui no YouTube aqui, José, seu pedido, não, não, não. Isso. Embalando, ao Correio chegou aí o Pablo, cara. O Pablo é o cara dos Correios. Ele é muito engraçado, é uma figura. E aí, Pablão, é ele? Ó, oh, pra cima sempre, hein? Pra cima sempre, já tem logo, não. Aqui é, aqui é sucesso que aí filma indo pros Correios e tal. Isso, assim, é legal. É legal. Assim, é vlog mesmo, né, É vlog, é vlog. É é tudo que eu tento fazer que não é vlog, eles reclamam. Eles reclamam. Eles falam, reclamam. ah, prefiro você ver Você Vocês bota formalzão? Não. Reclamam. Ah, é prefiro exigente, vocês tá. no dia a dia. Ah, prefiro ver embalando pedido, não sei o quê. Que maneiro. Às vezes eu vou tentar assim, mostrar um produto novo que chegou, aí eu quero mostrar todas as cores, porque quando alguém for comprar, tem ali o guia. O que aconteceu? Não, eu fui tirar o dele e baguncei o meu, né? <laughs> RH. É. É pra RH. Não, não, inevitavelmente vai acontecer uma hora ou outra, né? Uma ah, hora ou outra. Uma hora ou outra. É. Olha, que Esqueci. Da, do pablão, que Pablo? Pablo é para cima sempre. Cima e cima que a sempre. galera é um público exigente também, é, né? É aí pra quando eu vou máximo. tentar mostrar assim as cores da caneta assim para guiar a compra uhum. também, porque quando você vai comprar a distância você tem que pelo menos na minha pelo menos na minha visão você tem que suprir algumas coisas que você teria que saber Ver na loja física, assim, se na loja física você consegue sentir o clique da caneta, a cor, a pegada escrita né? e o cheiro, eu tenho que passar todas as sensações pra quem tá ali na audiência. Uhum. Então, às vezes, no YouTube, se eu vou fazer tipo um pen-teste pra mostrar as cores, ah, eles não gostam, não. Caramba. Eles querem ver a gente lá na. Trabalhando na labuta, Na labuta, ali na doideira, um. Que Ai, Um zoando o outro. Ó, aqui, meu áudio. Eu fui me mexer. Não, tá. tá tranquilo, tá, tá tranquilo, tranquilo, tá tranquilo. Ah, então tá. Ih, agora não, tô, não tanto. Não? Aqui tá ótimo. É. Tá funcionando. Tá tranquilo? Tá tranquilo. Tá vambora. Tá bom, Olha. E, e agora momento mentoria. Eu gosto sempre de aproveitar. Ah, momento, momento mentoria. O me... hum. que que sugestão aí pra gente? O que, que você, você postaria mais no Instagram assim, mais qual parte? Você com certeza Ela tem um olho clínico para Instagram. Quando é. vê algum Instagram, já fala bem assim, opa, isso aqui, isso aqui... Não, isso aqui. Eu, eu ia falar, com, eu vi os vídeos de vocês, desde que teve o convite... A gente um tá como... só nos dois, né, Instagram é, e YouTube. Desde que eu tava ali no, no convite, que vocês fizeram o um convite e tal, eu fui ver as coisas e eu achava que tinha que fazer o co os cortes, mas uhum. aí vocês já fizeram os cortes ali, o canal, né, porque... Não é todo mundo tem duas horas pra assistir uma sim, pessoa sim, e, as vezes, e o vídeo e ele a tem a queda, o é, ato. A gente sim. gosta muito de precisar é isso média. pra galera. Ó, galera não, não tem pressão, não, tem, não precisa de ficar o tempo todo aqui. Mas fiquem se puderem. Não precisa, mas fiquem. É. Mais depois, fiquem. Vai ter, <laughs> depois vai ter no Spotify e no, uhum. nos cortes também. Ah, tem yes. no Spotify também. Tem. tem. Ah, massa, não sabia. Então, vocês têm que divulgar. Não tem lugar nenhum escrito que vocês estão no Spotify. Foi exagerado. É, ah, é ah, tá vendo? É. Como é que vai saber que tá no Spotify? Beleza, e já, ó, Cortes. Hum. ponto positivo. Corte, stop. Spotify, Spotify. E agora o YouTube divulga. tem, ele tá em versão beta ainda, então ainda não dá para monetizar. Mas Só dá alcance. Só deixou de ser beta né? agora, mas é. até onde eu sei, é. Mas aí tem muito alcance, porque tudo que tá em teste, você tem que assim usar o máximo. A galera dá alcance. É, né? quando surgiu o reels, cara. Quem postou reels teve milhões de views, assim, ah, contas pequenas, jogar, porque assim. entrega. Então o YouTube fez os shorts, que é tipo o TikTok, de um minutinho, também na na é vertical, vertical e de passar dedinho assim, Passando com like assim. aqui do lado, comentário. Uh -huh. Legal, isso aí vai. Que tá rolar tendo com muita certeza. entrega. Vai rolar, vai rolar. Tem que rolar. Você pega uma frasezinha aí, qualquer um cortezinho. Maneiro. Tipo, uh -huh. Eu te mandando para RH. <laughs> Dá pra fazer no final uma compilação de vídeo. Só eu as lives é. E pô, e TikTok não é só dancinha, tá? É, TikTok então, não é só que que dancinha. É, o no que, t... é que vocês produzem hoje? Cara, lá? no TikTok a gente tem oito. 709... Tá agarrado ali agora. Tá agarrado, mas já viralizei muito. Mas tá agarrado. 792 mil seguidores no Caramba. TikTok. É aí ah, que, que parece. Uhum. Tá agarrado nisso. Tá? Caramba, mas tá agarrado. Né? Depois que eu cheguei ali. Ele... Agarrou. Mas é isso. Tem que continuar postando. Sim. Pra viralizar, você tem que postar. E aí, o TikTok ele não é só dancinha, assim. Se você tem vergonha, se sente, ai, assim, eu particularmente eu não faço essas dancinhas. É, mas você da pode dupla usar. É, lindoso que manda bem na dança. Né? Não, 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 <laughs> é me Vai pra galera. <laughs> ah, o que dá pra gente aprender. E mas, aí, senão aí, você não faz dancinha? Não faço dancinha no TikTok, mas a gente produz alguns conteúdos tipo do Instagram e também do YouTube, que é muita pegada ali você da, da unicórnio, né? sabe? A galera é o que a galera gosta de ver. E, e aí, a gente posta também os pedidos, porque tem gente que fala: ah, eu te sigo no TikTok, você pode gravar meu pedido pro TikTok? Legal. As pessoas pedem para onde ela quer gravar. E a gente pega o TikTok e grava: ah, esse aqui é o pedido da Fulana, ela comprou isso, isso isso, que tá indo direto pro Amazonas, não sei o estado tal. Aí, posta. Então, Mareiro. assim, e, e com isso vai viralizando. E do Instagram, mostra mais bastidores ou dá Pô, pegada aqui. Pô, é muito legal. O bast tentando. Bastidor engaja muito as pessoas. Tudo que é humanizado, tudo que você sabe quem tá ali por trás, quem é o rosto, de quem você tá comprando, isso faz Eu muito sentido. Eu já vi sentido. vários vídeos de vocês, assim, acho que lá vocês postam uns de 30 segundos, né? Pouco assim, mas cortes, né? Uhum. É muito legal, é muito legal, é entretenimento mesmo, assim, de a gente se identificar com, com os funcionários, eu achei, assim, como o usuário ali consumindo conteúdo, ficou muito bom, Giovanni. Você assistiu alguma coisa? Já, já assisti, ah, claro, ah, eu pô. Eu me amava, acompanho <laughs> <em> direto. <laughs> acompanho direto. Ele tava ele com a mesma. resposta pronta e também. não, tá... não acompanhei muito. Eu conheci através da Bárbara. Uh -huh. que, que a gente estudou junto, né? Na, na engenharia e tal. E aí eu comecei a ver, eu comecei a seguir e tal, achei, pô, bem maneiro mesmo, sempre fui, sempre fui pô. Muito bem, muito Deu bem. Deu pra acreditar, né? Não Deu me foi... deixou sozinha lá, não. Nota Deu pra acreditar. 10, né? É, e aí o TikTok a gente posta, assim, também, e lá é massa, assim, no começo, a gente, ó, eu comecei em setembro a postar no TikTok. Nossa. setembro, tempo. muito pouco tempo, muito seguidor em pouco tempo. TikTok Caramba. tinha. Eu acho, assim, eu não sou uma especialista em TikTok, mas eu acho que o TikTok entregou muito nesse período, porque eles estavam querendo entrar com toda a força aqui no, uhum. no Brasil, assim, né? E aí depois deu uma acalmada. E Caramba. aí ele fica muito nessas trends, nessas danças, nessas músicas que não é o meu perfil. Sim. Mas eu aproveito a música da trend e, aí, e joga... faço o meu conteúdo ali, de algum, conteúdo algum jeito. Sim, sim. De, sem de atrai, algum jeito, né? entendeu? Legal. E isso tá rolando tráfego, você percebe ah, tá. que. Isso é legal de falar. Que assim, pô, você tá com 792, né? Mil lá. Você vê que tem essa mudança, o pessoal de TikTok vai lá pro YouTube depois, ou vai pro Instagram, é. ou, ou não. Não. não sentiu diferença nisso? Se você pegar a quantidade, os números, assim, eles são bem diferentes. No YouTube tem uhum. quase 13 mil, a gente tá com 12.800. Mas é uma rede social bem difícil de crescer. Nossa assim. senhora! É. é difícil de crescer o YouTube, é uma rede social muito consolidada. Então, assim, já tem muito tempo. Uhum. E nem é tanto a rede social, né? É muito um mecanismo de busca ali, né? Tem técnicas é... de SEO que vocês podem... Vocês pensam nisso também ali no, na produção dos vídeos? No começo, a palavra não. palavra-chave, otimizar o vídeo... É, então, no começo, não. Não. É. Mas, assim, no começo a só postar. Aí depois eu falei: não, pera lá, que tem esses negócios aqui, SEO, tem as tags, tem horas, tem programa. Vamos ver isso. Aí a gente, eu tenho uma agência de marketing que faz nosso tráfego pago. Assim, uhum. a única coisa que eles não fazem o, a, o as redes o conteúdo nenhum, eles fazem nosso tráfego pago. Então, essa, aí o, o Pedro lá, eu falei: pô, Pedro, você jovenzinho, <laughs> essa geraçãozinha aí, ó, vem cá me dar uma aula aí de YouTube. Aí ele foi uma manhã lá, ele e o outro, o Rafael, eles foram ficar uma manhã inteira lá na papelaria ensinando a gente a, a alguns truques, assim, do YouTube. Não é truque, é, assim, técnicas do YouTube. Ou seria legal a gente ouvir, né? É. Assim, pra audiência também. <laughs> é, o YouTube, ele é, uma, ele é uma rede social, é, mas ele é uma plataforma de busca, então se você souber colocar ali direitinho, no SEO as tags, Direito, assim e tem as palavras-chave tem... do título tá palavras-chave onde você coloca a hashtag quando você lança um vídeo que, que por exemplo quando a gente <laughs> lança um vídeo no YouTube a Bárbara lança lancei todo mundo abre o celular e assiste o vídeo no Isso seu aqui. própria conta porque aí são várias pessoas assistindo simultaneamente aí eu, e aí tem lá as ah o depois de um tempo não você tem, dá um né? like depois de um tempo você faz um comentário e aí para algoritmo entender algumas coisas entendeu Legal. Então a gente foi se aprimorando, assim dá, tá dando tem dado resultado essas técnicas novas que a gente tem colocado ali de essas técnicas assim do YouTube, mas não é isso só é o conteúdo ah, o mesmo. Conteúdo, o conteúdo eu acho conteúdo, que é... nunca sai do Exato, mais importante. Né? É. Então a galera que então assim no YouTube a gente tem 12 mil seguidores quase 13 no Instagram 200 e... 16, 15, eu 16 acho. É, e o TikTok 800 e pouco. Então, assim, existem pessoas que transitam nos três ali, porque eles falam com a gente. Ah, todos os vídeos. é <laughs> maratona ah, tudo. <laughs> e tem gente, e tem as pessoas que não, porque tem aí. Tem pelo menos tem, 600 tem mil pessoas ali sobrando que... no TikTok. Sim, sim, entendi. E você comentou de anúncio ali, tráfego. Você não, não impulsiona as canetas? Com preço, você faz isso também, Giovana? Porque eu, eu vejo que é. você tem muito conteúdo ali no Instagram, com sua audiência, mas o tráfego, já que você vai alcançar mais gente, você já vai para conversão ali pro cara comprar ou vai é. colocando alcance pra, eu tô pra pensando, conteúdo? Né? Eu tô pensando aqui, eu acho que nas nossas propagandas eles não têm preço. É só jogando mix Até porque de é muito complicado, porque o fornecedor ele aumenta o preço sem te falar. E aí você tem que repassar e aí pode estar rodando uma propaganda. Com o preço e a pessoa entra no site é outro e aí dá problema com o direito do consumidor. Uhum. Eu acho que a gente não coloca preço, assim. Não é o jeito que eu gosto de vender, assim. Eu, eu quero vender se você quiser comprar. Não vou nunca te empurrar assim, não, compra o negócio. Né? É, é muito inorgânico mesmo. A pessoa pode se sentir à vontade para arrastar para cima ou acessar o site. Mas o, mas o tráfego mesmo você direciona o produto ou um conteúdo orgânico ali? Existem, A gente faz os dois, a faz assim, os dois assim, a gente né? faz o tráfego. a, a gente, a gente começou o tráfego pago em novembro só. Caramba, novembro. Recente, né? O nosso ROI. É, é, era muito orgânico. O que nosso ROI, vocês sabem que é ROI. Uhum. O nosso ROI. É, bom, explicar pra é bom falar pra galera. É que é o retorno do dinheiro investido. Você coloca tipo um real e quanto que você recebe de volta na propaganda? Uhum. Basicamente é isso, não é? Uhum. Então, é, o nosso primeiro ROI, a gente tinha uma demanda reprimida tão grande, a gente estava tão viralizado que o nosso primeiro ROI foi de 86. Ou seja, a gente investiu um R$1,00 e ganhava 86 reais. Nas vendas Caramba. ali no e-commerce. Nas vendas do e-commerce. E a gente não investia um real, né? Então, assim, Caramba. multiplique doideira. Era, foi muito doido. Hoje o nosso ROI tá bem mais baixo porque você alcança assim, tem um limite. Já tem aquela demanda recorrente. Que é. Já o, que já... o palco também com o tempo vai ficando mais caro. Vai ficando é. mais caro e hoje a gente coloca muito mais dinheiro e não tem sim, aquele retorno, sim. mas assim, o primeiro retorno foi de 80. a agência ficou, os meninos ficaram loucos. Nossa, eles, Nossa isso é impossível. É. Aí eu <laughs> e eu falei com... e eu falei na primeira reunião com eles e assim, eu sou tão, gente, eu sou tão assim meio medrosa que na primeira reunião. vai dar é negativo. Não, querer. é, acho que eles me cobraram, lá, tipo, assim mil e reais pra fazer de mão de obra. eu Falei, tá dois, mil e reais, como que eu vou pagar mil e reais pra alguém? Muito caro. É, aí, não, ele vai dar, vai dar. Eu falei, é, retornou tipo oitenta e Caramba. E eu fiquei assim. Melhor investimento. Né? Pô, foi muito oh, legal, os oh, meninos oh, são muito certeza. gente boa assim, os meninos são muito gente boa, eles são muito da nossa vibe também. Que sabe? maneiro. Se eles fossem mais lá na papelaria, eu filma eles também. Mas... <laughs> já filmei. Já ia postar os caras. É, também. já ia postar eles fazer também. Você bullying com eles. A gente já faz, né? Assim, no dia a dia é só isso. Tá chegar lá então. É. É. Mais não, não, mais. é. E aí esse esse eles ficavam assim, não, cara, isso é case, isso é case total, eles ficaram assim muito focados, porque a gente tava no momento muito bem e nessa reunião eu falei com ele, falei, ó, oh, o que depender de rede social, eu garanto, eu garanto, pessoa que entra no, na rede social da papelaria, ela fica, que vocês sim, sim. estão preparados. Cara, sim, gente, a rede é, social tá boa. É né? boa, assim. E antes era eu sozinha, então agora eu não tenho mais aquele peso. Ainda sou a principal ali, mas, pô, a Bárbara tem uma legião de fãs ali dela, assim, Bárbara, Matheus, principalmente, a dupla, o trio. <laughs> assim, bem engajada. Então, às vezes, eu tô. Sei lá, às vezes eu. Assim, eu entendo que rede social é trabalho, é uma extensão do meu trabalho. Eu não levo a rede social como, ah, se der, eu faço. Igual eu tenho. O site com vendas e o tráfego funcionando, o a Google Shopping, todo mundo ali, tudo funcionando redondo. Eu tenho a rede social que também tem que funcionar redondo. Então, eu entendo que é um braço exatamente tão importante quanto ali meu site está ali funcionando. Eu acho que se começar a entender que se der, eu faço, não se sustenta, né? Isso aí, é. uma hora desmorona Porque nunca vai dar. E... É que nunca vai dar. Porque você tem muita coisa é. para fazer. Sim. O e-commerce não é. Lá atrás, quando eu comecei, eu achava que o e-commerce era o quê? Eu, ah, tem umas canetinhas, tem um perfil no Instagram. E vou vender. Essa era a minha ideia de... Tanto que, gente, quando a gente fez a primeira venda no e-commerce, a gente não tinha caixa de papelão para enviar, tá? Porque eu nem... a gente tinha esquecido desse detalhe. Porque Caramba. ninguém ficou gente. Detalhe básico. <laughs> é, que é o detalhe né? básico. Aí a gente, cara, tem caixa de papelão. A gente correu aí, sei lá, nessas lojas de vitórias. Acho que Dallas, Atacada São Paulo, comprou uma caixa. de supermercado. <laughs> e foi aí que a gente começou. Aí comprou... A... Aí que eu fui ver, né? Ah, não, tem que ir, né? Aí tem que pensar no unboxing, que é... Porque aí é que tá assim também. A experiência que eu quero que o cliente tenha não é ah, comprou e ah, tchau. Não é quando eu entrego no correio. A experiência do cliente é até ele abrir a mercadoria na casa não dele. É um papelão feio ali, não. que o cara não consegue tirar a fita Entendi. lá. Isso é Jamais! É, é tudo lindo. Primeiro, quando você abre, vem aquele cheiro. Que é um cheiro já assim, marcante, que todo mundo que com... As pessoas falam, vou comprar porque eu tô, tô curiosa pra saber o que, que é esse cheiro. É muito cheirosa, assim, a gente bota aquela caixa muito perfumada. E, e assim, gente, há quatro anos, as pessoas não, não falavam assim, e-commerce. Tudo bem, assim. Rogério Salomo, 2003. Eu é, é, é tipo, não vou Gente, 2003, eu fiquei muito chocada quando ele falou mas assim, há quatro anos as pessoas falavam menos em e-commerce, sem dúvida ano a pandemia pa... também, deslanchou o e-commerce, exato, sem dúvida ano passado foi o ano de você deslanchar os e-commerces ou começar, foi o ano assim, do e-commerce mesmo, né, que ainda é muito pequeno, ainda é muito inexpressivo, ainda tem muita oportunidade é, ainda é muito inexpressivo se você comparar com o mercado com o varejo nacional, assim, diário, de... no sim. tete a tete sei lá, do uhum. mercado físico uhum. é muito pequeno ainda mas então, há quatro anos, quando a gente começou, cara, não tinha cursos. Igual hoje você tropeça em... e tem um curso, Sim. eu dou um curso. <laughs> todo mundo Inclusive, curso. pode falar um pouquinho né, Uf, desse curso. Aqui. Acho que até é interessante como é que foi gente... essa transição e... de jogo. Porque... Lá, né? É, porque assim, você tinha tempo como assim pra fazer é. isso? Inclusive, dando spoiler de perguntas, é uma das perguntas. Né? É uma das como perguntas. tem tempo para fazer tanta coisa? É, também não sei. <laughs> Meu dia tem 24 horas. Mas, assim, é, o curso começou porque as pessoas começaram a notar, assim, que a, tanto a evolução da papelaria, quanto o, o boom do e-commerce, que estava dando certo, e as pessoas começaram assim, não, mas como é que... e começaram a me pedir muita dica. Mas como é que você pessoas começou? Pessoas querendo abrir um negócio. É, conta a sua história, como que você começou? Você acha que eu posso vender não sei o quê? O meu mercado é de não sei o quê. Você acha que vai dar certo não sei o quê. Falei, gente, eu acho que eu posso começar a falar sobre isso. Porque eu não fiz engenharia de produção, eu não trabalhei em grandes e-commerce, eu não tinha nenhuma outra experiência. Pelo contrário, direito não. Direito. O que é a faculdade de acho Direito? Que você não tinha. <laughs> Você não tem muito caminho assim é, de diversificar, pra... né? É. Ou você vai pro escritório de Vocasquil, é. você vai passar no concurso. Esse ou... é o curso de Direito. Porque assim, a gente teve um convidado aqui, o Gabriel, né, que também é formado em Direito, e <laughs> assim, esse ramo de empreendedorismo dentro dessa área não é muito comum, né? Não, é. Assim... Na verdade, as pessoas largam o direito para fazer outra pra fazer coisa, outra né? Coisa. Então aí eu. E aí, nesse ano, depois de tudo que a gente passou ali, toda a evolução, eu falei, não, eu me sinto hoje segura a falar, e o tudo que me falta, porque me falta muito conhecimento, o meu irmão tá. Ali. E tudo que ainda falta no meu irmão, a gente consegue, a gente se aconselha com pessoas assim, que a gente tem de referência, pessoas grandes, pessoas experientes, pessoas que já quebraram. Porque é, mu é muito legal você conversar com uma pessoa que já quebrou, você vê ali os pontos e tal. Aprender então, a com a gente... o erro dos outros é, é... mais barato, né? Pô. E então, assim, mu na mu muito tranquilamente, eu falo que eu não sei tudo ainda, mas assim, lá pro curso, aí sentou eu e meu irmão. Aí veio o convite lá do Pablo, que é um menino que já. Ele é muito maçã, um menino. Homem, né? Que faz as coisas assim também, já tem muito curso. Ele é o cara do Google Ads, sim. O cara do Google Ads. E aí a gente. Ele não, vão fazer, você tem ali sua audiência, eu acho que vai conseguir. Eu tinha 700 seguidores no, Insta... no meu Instagram pessoal em... em janeiro, quando ele me Aberto chamou. Era fechado. Era fechado. Aí. <laughs> 700, 700 seguidores. 700 esse ano. Esse ano, em janeiro. Eu acho que Caramba. você tá o quê? Com 20 mil agora? Com 16 mil. Mas é porque eu trabalho todos os dias no meu Instagram. Não tem. Gente, não tem fórmula mágica. Trabalho. A rede social, ela se alimenta. Ninguém vai te seguir se não tem nada ali para você oferecer. Sim. Então é isso. A rede social de vocês, todos os dias vocês têm que postar. Todos os dias. Você faz alguma gaveta, assim, de posts para você ter sempre alguma coisa Ou todos os dias. Você pensa freestyle. e faz. É, freestyle. é bem freestyle, você não vou mentir, não. Mas pro fim de semana eu gosto de ter uns videozinhos extras ali, uns takezinhos, assim, uhum. só, pra, só pro algoritmo não ficar dois dias no Sei zero. Nada, né? Isso o é... pessoal começar a separar Giovana e. Papelaria é, assim, forma, eu tenho uma vida. Começar... Né? É, assim, é? acredito que você deve postar coisas da papelaria lá. Uhum. Mas enxergar você com uma, uma inspiração, né? É, aí isso no meu pessoal. Isso. Aí a gente abriu o meu perfil, arquivei minhas fotos pessoais, assim. Eu, eu quase não falo de vida pessoal. Eu arquivei todas as minhas fotos pessoais e comecei a postar algumas coisas que diziam respeito ao, ao e-commerce. Recebimento de caixa, volume de vendas, assim. Ah, nesse dia a gente fez. Sei lá, não sei quanto. Aí, aquele um monte de caixa. Blum, blum, e tal. E aí, comecei a postar essas coisas, dando dicas, assim, né? E aí, a rede social começou a deslanchar lá o meu pessoal. Isso e organicamente? Aí a gente... Tudo organicamente? no começo, depois a gente já impulsiona <laughs> tem que impulsionar, é tem que vender o curso sim, sim, sim. mas é importante o, é, a, o Instagram é uma empresa também, sim, e você sim. precisa de dar dinheiro pra empresa, né, então é claro é. que ela vai entregar quem tá impulsionando ali, hum. depois a gente começou a impulsionar, e aí a gente fez o curso e cara, hoje vai lá, assim, eu trabalhei desse, desse dia de janeiro que sei lá, deve ter sido lá pro dia 17 de janeiro eu trabalhei até abril de domingo a domingo absolutamente todos os dias 100% todos os dias eu falei, mas vou entregar o curso, porque eu tinha ali o prazo, a gente abriu o carrinho do curso no carnaval, na doideira. assim, A gente vendeu o curso, eu não tinha nenhuma aula gravada ainda. A gente vendeu o curso para não sei lá quantos. Tipo, Nem lembro, lançamento assim. para começar é. a particular. E aí eu comecei a entregar uma aula por semana até concluir todos os módulos e é muito desgastante gravar aula, porque você tem que roteirizar a aula, gravar, editar, assim, é uma não é pegar a câmera, tá aqui vou ensinar e a câmera fica assim, né? A rede social é diferente. E aí a gente trabalhou até abril, assim, sem parar, incansavelmente, eu curso tá gravado, pronto. Aí na segunda turma já tava tudo gravado, agora a gente só vai alimentando, atualizando as aulas, porque eu vejo as dúvidas e eu não tô ali pra... e assim, eu não estou ali com o propósito de vender o curso. Assim, dinheiro todo mundo quer, todo mundo tem conta para pagar, todo mundo tem que se sustentar e é isso. Mas eu quero que as pessoas abram as suas lojas. Então o curso ele não é para para vender o curso. Você vai abrir a sua loja. E aí todas as dúvidas que vêm, a gente tem um grupo no Telegram bem engajado e as dúvidas que vêm ali, eu, quando eu vejo, ó, a, por exemplo, persona, descobrir a sua persona e tal começou a ter muita dúvida e aí há uns dois fins de semana a gente gravou montando uma persona na prática um exercício para pessoa entender que não é tão compl é complexo mas nem tanto não é um mito assim e aí a gente gravou então assim eu pego as dúvidas assim maiores e gravo regrava atualizo o curso para ficar bem redondo mesmo porque você vai abrir a sua loja online se você quiser e eu me sinto tão realizada no e-commerce eu gosto tanto do que eu faço e eu acho assim que é a única eu, eu acredito que a única forma de você empreender sem gastar muito dinheiro, sem fazer uma transição de carreira tão, de uma forma tão dolorosa, uhum. tal é o e-commerce, porque você pode começar de onde você quiser. Você tem que ter um celular, talvez um computador. Dedicação também. Né? Uma dedicação ali, mas você consegue cumprir suas horas da CLT ali, suas nove horas diárias, e trabalhar à noite se você quiser. Mano. Quantos dias? Eu. Assim, ano passado eu vivi para trabalhar. Eu fui me dar conta que eu só trabalhei ano passado. E eu fui reduzir meu ritmo a tipo, um mês, assim, principalmente agora que a Larissa entrou há uma semana, duas. Porque eu fui pagar o IPVA desse ano e eu vi que ano passado eu não tinha pagado. Caramba. Tava, tava bem. <laughs> Minha carteira de motorista se há um ano e meio. Isso. Tipo assim, nem sei, eu nem vi isso passar, pagar o IPVA. Meu tô devendo, meu a Deus do de céu ser... a né? sorte acompanha. Para... Que agora... que acompanha a sorte a acompanha, acompanha. Essa... total fora da lei, tava devendo cara, que vergonha, eu tava ali é aí, meu Deus, fiz esse boleto lá, paguei tá tranquilo, uh, deu nada eu ficava... se eu parasse na blitz, eu não tinha carteira, tava vencida é. e o carro sem se IPVA é pago Caramba. bom né, uma fora Nossa. da lei <laughs> agora tá tudo certo tudo certo né, governador paguei <laughs> Caramba. É isso, assim, trabalho... a gente ano passado trabalhou num ritmo insano, assim, a família apoiando muito, né? Porque, cara, você, quando você se dedica muito no lugar, você deixa outro de lado, né? Você perde Nossa, aquele sim. equilíbrio. Sim. As 24 horas se mantém, né? As 24 horas se mantém, e aí você tem família, tem, tem tudo ali, amizade. Minhas amigas cobrando, eu ah, falei, cara, não me cobra, eu tô só trabalhando mesmo, não tô vendo ninguém. Aí é grupo de WhatsApp, quando você vão ver, tem lá 300 mensagens, pô, perdi a conversa, perdi ali a fofoca, perdi a... Uhum. A resenha vou... toda. é perdi a resenha toda, mas beleza, faz parte. Eu, eu desconheço alguém que não tenha, que tenha montado uma empresa que, que não, não tenha passado por nada, isso. Né? É, você abdica é. porque é muito, é, é muito custoso você crescer. Sim. Porque assim, claramente a gente precisava de mais pessoas. Mas eu vou precisar de mais pessoas. Eu vou aumentar a minha folha e aí eu não vou ter o estoque, não sei o que. Vou ficar, como é que eu vou fazer? Então quem é a empresa? É você, era eu e meu irmão ali. Eu sempre falava isso com o Bruno, Bruno, no final somos eu e você. Então a gente, às vezes, dia sábado e domingo lá na papelaria adiantar os pedidos. Se no fim de semana tinha bombado muito, era domingo à tarde, a gente tava lá esperando o pedido para adiantar para segunda. E continuar o fluxo, porque também se você atrasa na postagem, o cliente reclama. Aqui, é o cliente é prioridade. Você sente uma pressão assim Sim, nesse tô... sentido de estar tá ali, conteúdo? Sinto a pressão. Porque tem assim, porque não é todo dia que você tá muito bem ali, mas Sim. igual a gente tava falando, eu entendo que a rede social é uma extensão do meu trabalho. Você trabalha quando você não tá muito bem também. Não tem jeito. É normal, não tem jeito. Você não, ah, não vou hoje, ó, galera, hoje eu não vou trabalhar porque eu tô mal. Que isso? <laughs> também trabalhar. <laughs> Se lasca. <laughs> então você trabalha, eu então tem mais. Vem vem pra, pra cá. É. Bem. É, então tá, Se tá mal, então tá, então pode vir. E vem que você vai tá atrasar. Mas, assim, ter a Bárbara, o Matheus e as meninas ali, elas seguram muito bem a barra, assim, sabe? E aí acaba que alivia. Agora, se não tivesse esse cenário, ia ser mais complicado, entendi. eu acho. Ah, ia, né? Porque, pô, tá ah, só você entendi. ali e tal. E, e às vezes se... também dá uns vazios de ideia, né, gente? Pô, lógico, né? Às vezes você eu, é eu falo assim, gente, Brancão, né? às vezes dá assim meio dia. Eu falei, gente, eu ainda nem apareci no Instagram. Acho que que eu vou falar hoje? É, Barbara? Sei lá, começa a um pedido. Aí. Ah, isso que é bonito falar, não, né? desemboca, assim, sabe? Isso, isso é legal que você comentou disso aí, que eu acho que todo mundo que produz conteúdo. Vou na primeira, galera? Tranquilo, Eu Passa por uns momentos disso, de, cara, eu preciso postar, né? Eu preciso produzir alguma coisa não sei o que é, E eu já ouvi. O um brancão ali, né? É, e eu já ouvi algumas pessoas que comentam muito de voltar para sua essência de, cara, o que, que pode gerar valor para minha audiência? talvez isso saia mais, mais fácil do é. que ter essa obrigação tem que postar alguma coisa não mas o que que, que é bacana para a audiência aí vai é. e pensa e posta eu né? cara eu lembro uma vez depois eu acho que para te mostrar eu peguei não tem aquela música da Adele é Adele a Adele. Adele. Eu falei a Adele só pra, pra falar <laughs> dele. Não tem aquela música da Adele, Someone Like You. Uhum. Never mind. Então, uh -huh. Aí tem, tinha uma trend no, no Instagram que era dos geloucos da Coca-Cola. Não sei se você viu, que era. Sabe o Gelouco da Coca-Cola? Uhum. -huh. Sei, sei. Aquele bonequinho. Uh -huh. Então, era um bonequinho. Aí o foco da câmera era quando a Adele falava, Nevermind, I'll find. Uh -huh. Aí tava no foco dele. Quando e na música era ao vivo a música. Então quando falava Someone like you, era a plateia cantando. Então é Nevermind I'll Find no... no bonequinho, no, no gelouco. Someone Like eu abria para uma plateia. Só que a plateia era a plateia de geloucos da Coca-Cola. Era um monte de gelouquinho. Era... Vocês foi um vídeo da Coca-Cola mesmo? Não, era uma trend. Ah, tá. Aí eu falei, vamos fazer isso na papelaria com estabilo. Que era o meu maior estoque. <laughs> Aí a gente botou... Eu fiquei... A gente ficou de... Tem até um vídeo dos bastidores. Tem o um vídeo e tem os bastidores do vídeo. para foi pro YouTube. Pro YouTube. A gente ficou... Da hora que a gente chegou na papelaria, até umas duas da tarde montando o vídeo. Aí a gente botou os estabilos. Cara, isso é tudo. Muita a gente falando de produção. Isso para um conteúdo. Para um conteúdo. No Instagram. Aí a gente botou ali. Vou repetir. Não vai, fica à vontade. Você sabe o que é geloco da Coca-Cola? Geloco. É ah, não sabe, então Aí a gente colocou lá. Mais uma. Aí. Mais outra. <laughs> Bota o cavalinho. Aí botou lá os estabilos, né? Aí botou. Never mind, I'll find. Uhum. Aí abriu someone like you. os estabilos. Aí, começou se fosse o couro muito, assim. só... muito, tinha, sei lá, uns 500 estabilos. Aí a gente gravou tudo pro YouTube e tal. A gente é louco da Coca-Cola, ah, esse bonequinho. Tá ligado, uhum. tá ligado? Sim. Conclusão: o vídeo flopou num grau. Num <laughs> grau. Eu fiquei <laughs> o dia inteiro, fiquei <laughs> da hora que eu acordei até umas duas da tarde. Porque no dia anterior eu tive a ideia, eu sou uma pessoa absolutamente ansiosa. Quando eu tenho uma ideia, eu quero executar logo, porque eu já tenho medo. Porque a internet é assim, né? Já tenho medo de que alguém vai executar primeiro do que eu. Então, já nem dormi a noite. Tá, produção, produção. Ah, o vídeo falou, Tá, beleza. Não tem problema, não. não tem problema, não. A lágrima que can... Produção de conteúdo tem isso. Às vezes você pensa muito: não, vou fazer um conteúdo muito bacana hoje. Vou botar não uma caixinha nada, de perguntas aqui. Eu vou perguntar. Sim. O que vale mais que ouro para você? Aí ninguém vai te responder e você ia pegar isso e ia fazer um link com uma coisa de ouro ali, uma caneta dourada, não, não, sabe, uma coisa assim. E eu falei, esquece. Não entendi. E não igual horário jeito. de postar rios. Pô, a gente é. separa alguns rios assim, a gente fala meio assim, pô, domingo à noite, hora que vai bombar. Aí tipo assim, eu já vou seis horas, seis e meia e tal, eu falei, não. <laughs> Prepara Ô, que o negócio, ó, o Que o, o dito, negócio né? vai flopar. Prepara, a Gente, não tem ré, não. Cara, vamos lá. Eu falo bem assim, meu irmão, segura, segura a quantidade de seguidor que a gente vai ganhar. Aí chega, tipo assim, 600 views. eu falo, caramba, eu posto um na segunda, tipo assim. Ah, Três da manhã. Mil. É, aí, tipo, 3 mil, é mil falo, Prepara aí que a flopada, flopada, flopada. Prepara aí que vai flopar bonito, hein? Vou postar, hein? Cara. Flopou. Pois é, aí às vezes a gente fica assim, ó. Esses eu... trends assim. Isso, é... isso aí eu já tô até vacinada. Se você tá quer acostumado. saber. Às vezes eu falo assim, ó, vou produzir aqui um conteúdo. Vamos preparar como que vai ser a humilhação. <laughs> e a humilhação ela vem. É... Ela não falha, né? Não falha. Pro... É, produzir conteúdo é assim, tá? Não sei explicar. Você e... se dedica muito e às vezes não vem. E às vezes você faz um negócio ali, ó, aleatório. Mais ou menos. E viraliza. Vi... Os meus virais do TikTok foram assim. Mas nem pretensão nenhuma. Sem pretensão nenhuma. Esse flopou total. Não teve graça nenhuma. Eu achei muito engraçado. Eu vi várias vezes. Eu acho que todos os views foram eu. Sim. Foram meus, assim. Sim. Tá vendo? Aí eu... eu achei engraçado. É Todo mundo? Os meus amigos também. Minha família também. Eles foram obrigados a achar engraçado. <laughs> Mas uma coisa que não tem jeito é. Tipo assim, tem que postar ali, né? Mas tem é que frequência. Postar, é, é. Uma é isso. parada que pode funcionar ou não, mas não tem jeito, né? Quem tem que é postar tem é. postar. Isso, por isso que no fim de semana eu já deixo ali umas coisinhas preparadas. Você ficar dois dias sem, sem postar nada, o, fim, o Instagram, não sabe o que, que é fim de semana, eu Sim. acho. Talvez saiba. Mas eles não falam muito bem como que é o algoritmo, então eu prefiro manter ele ali. O YouTube, não. O YouTube, ele entende a sua constância. Ele, se você posta toda segunda e quarta, ele entrega ali seu conteúdo honestamente. Uhum. Então a gente posta de segunda a sexta. Então a gente posta todos, todos, os, dias, todos né? os dias. Se a gente tira um dia, ele entende ali que deu alguma coisa. Entendi. O Insta não. E ele não entrega tão bem. É. Maneiro. Loucura. E, Giovana, uma dica aí, sem, sem precisar de comprar o curso, né? mas uma dica para quem tá começando, e-commerce. E que também seu público deve ser de qualquer segmento né? é de qualquer segmento, é. cara, eu sempre falo que o começo as pessoas olham um case e acham não quero ser isso aí e não é assim as não pessoas é não viram tó. o que aconteceu lá na gavetinha lá atrás então as pessoas às vezes elas querem o resultado mas elas não querem o processo uhum. então eu sempre falo que é persistência e eu e assim e você tem que persistir mesmo porque o resultado ele não vem o resultado ele não vem. Durante tempos, e às vezes não é nem. Eu não tenho muito conhecimento, mas eu acho que não é nem no e-commerce só. Qualquer empresa. Você não vê uma empresa já tirando. Ah, não, no primeiro ano a gente já distribuiu. Ah, você pode ter, se tiver um acelerador, um é, investimento e tal. Também, né? São exceções. Muitas pessoas ficam um anos ali, ó, para chegar num determinado tempo. Então você tem que ter o tempo, você tem que persistir, porque o resultado não vem de uma vez. É, é muito tem que ter... trabalho. É né? muito trabalho. Você tem que trabalhar muito. Você tem que transformar as 24 horas do seu dia. Eu acho que você tem que persistir, se dedicar, assim, de verdade e trabalhar duro. Acho é. que é isso. Tem pretensão de montar um comércio de outra coisa? Tenho. É. Que spo pra é spoiler? Que você sabe, é spoiler? foi pergunta? Não. Foi pergunta você tirou da sua cachola? Ué. Boa! Não, funciona tem também. Boa, um esse positivo viu? aí. Ó. Aê! <laughs> uh! o Giovana já deu um spoiler aí pra tenho. galera. Tenho. Na verdade, eu tenho, Na... oh, ó, eu, pessoa, Giovana, eu tenho vontade de montar a empresa de tudo hoje. Porque depois que você entendeu, olha o caminho, casa dá vontade de fazer tudo, dá vontade Fica de... Fica mais fácil? Não, acho que não, mas você tá ah, acho que mais calejada, tem... né? Já... É, é, tipo, eu já sei que eu tenho que comprar a caixa antes de enviar o produto. <laughs> Alguns erros não Alguns vão Alguns erros voar, não né? acontecem mais, claro, aqueles errinhos de principiante. Mas eu tenho vontade, assim, de montar... Mas eu não vou falar do que é, não, tá? Um spoiler aí, galera. Vamos lá. Não, eu não vou falar do que é, porque tá muito engavetado, mas eu já tô, eu já tô pesquisando. Mas vai ser outro formato. Uhum. Não vai ser eu ali, não vai ser euzinha ali, porque eu acho que. Cara, porque aí eu acho que eu piro, né? Crise de ansiedade, né? Viriam. Sim. Não conseguiria me dedicar na, nas redes sociais igual a papelaria unicórnio, mas eu. Eu gostaria de ter outro e-commerce num outro formato, num formato mais anônimo, numa rede social mais fria, uhum. porém com a pegada humanizada também, com algum tipo de bastidor e tal. Mas a gente tá estudando sim. Legal. Mas os meus planos, assim, pra papelaria hoje é, sem dúvida, o clube de assinatura. Assim, eu quero. É o Wine. Meu, meu que filho. chora, Clube Wine. <laughs> chora. E por que chora esse Clube Wine? Tem o um nome da, da box, assim, pra ter a gente É não Clube falar Unibox. Caixinha. Clube uni, Unibox, né? Unibox de unicórnio. Unibox. Máximo. Clube Unibox. E, oh, e tá. ainda não rolou o que que vem normalmente ali no, na box. Eu vou ah, ter... você quer um spoiler? Sim. Ah, eu acho é que sempre é bom, né? Então, eu não dou spoiler, assim, nem embaixo d'água. Mas é, tipo assim, a primeira caixinha. Mas eu quero aqui. ver quem tá me. Quem não me deixou falando sozinha nesse podcast, pode ter um spoiler, eu acho, né? Acho não, primeiro eu nem Parece. falei que tem um cupom de desconto para quem tá assistindo. O oh, cupom é suco de Brasil. Suco, Suco de Brasil Suco é o cupom. 10% de desconto em todo o site. Vale pra gente também? Claro. Ah, isso sim. O oh. ah, pessoal usa caneta BIC. <laughs> é filho, de 4 em 4 anos. Isso. isso aqui vai durar 10 anos agora. Acabou né? nossa papelaria. Não vou negar. Suco de Brasil, 10% em todo o site. E pra quem não me deixou falando sozinha, quem tá aí valorizando, a próxima caixa é neon toda neon. neon. Nossa, meu Deus, estava guardada sete chaves, mas. Neon. Bruno, Bárbara, desculpa. A caixa vai ser Neon. Todo, assim, o conteúdo dela é, todo... é uma loucura. Que tá maneiro. incrível, a caixa tá incrível. A gente, se... a gente botou ali. Ó, oh, maneiro. Não, a próxima eu vou comprar. Tem e... como ainda ou não? Tem, ainda tem como assim, ainda tem vaga. A caixa, a gente tem um plano de 99 e de 179. Na caixa de 99 tá indo cerca de 120 reais. Então, assim, tá ali com uns vintão 20% um a mais. É. Mais o cupom ainda? O cupom, ele não é extensível ao ah, clube. Pô, isso de é sacanagem, sacanagem, sacanagem. A gente não dá o cupom no clube de assinatura porque a gente prefere colo colocar em produtos. Sim. Porque nem sempre as pessoas usam o cupom, uhum. né? Nem todo mundo tá ali ligado no cupom de desconto, pode perder. Então a gente acha justo já colocar produtos a mais. Só de brinde tá indo reais. Nossa. Que é o brinde que a gente conseguiu nos fornecedores. Uhum. E ainda tem a box com um 120. Então tá top, pô. Tá luxo. Não, maravilhoso. A luxo é não, melhor, clu... melhor clube de assinatura, Wine Box, porque eu choro Que nada. E... Ixi... Mentira, eu que falo cara. assim, mas a, o Clube Wine é uma inspiração, total. Cara, meu pai. É, não. Evolucionou. Colocou na boca do, bra... do brasileiro o que, que é um clube de assinatura, eu acho. Sim. Não, e a box deles? Não. Eu aprendi. Agora eu... pode andar em avião, fez o é. vinho poder ser transportado Eu acho dia. que eles têm a patente, né, da caixa. Tem a patente, é. Tem a patente. É, cara, é outro nível. Outro nível, Outro nível. E-commerce em 2003, né? Não, para. Zerou. Um. Acabou. Ponto final. Eu acho que era Magazine Luiza só que tinha. Acho que foi o primeiro e-commerce. naquela Posso na estar época falando ele errado, com... mas comentou acho. comentou que... na... no podcast que a Netshoes, tava ah, é. gatinhando ali. Pois é, tipo assim, gente, gigante, ele ali, ó. Vou fazer parte desse e-commerce. É. Cara, a internet era de escada. Meu pai assina... sempre assinou o Clube Wine. Eu achava que era ah, tipo, é. o máximo. Tipo, o máximo. É a experiência ali na caixa, na caixa não na box. Oh. Na, na oh. Wine Box. Na Wine perdão, Box. Perdão, Rogério, perdão. <laughs> Mas, ô, Giovana, como que é a sua rotina hoje? Como que você equilibra isso? É, então, tá desequilibrada. tá desequilibrada. Tá desequilibrada. Como equilíbrio? Né? Eu sempre fiz exercício físico e eu acho que é muito importante. Mas desde que o. Desse segundo lockdown, que o governador deu aquela. Acho que é só uma chegadinha. Assim? Assim? Melhorou, não? Aqui tá ok, perfeito. Tá, tava ruim? Não, o meu acho que ele o é. Seu é... que tá. Mas manda bala. É, mas aí custa... o governador fechou lá as casas academia Eu fazia a musculação. É, já fazia kickboxing, né, ainda deu uma enjoada aí, musculação. Desde que ele fechou com que mais voltei, porque é muito fácil parar, né? Parar é fácil Desculpa, demais, né? Engrenar. Sou, sou sincera, eu não gosto, uhum. mas eu só acho importante. Uhum. E aí tá bem desregulada. Mas antes eu acordava mais cedo, ia na academia, voltava pra casa, tomava banho e voltava pra papelaria. Aí na reforma, nessa última reforma que a gente fez lá na sala do papelaria, eu construí, eu coloquei no projeto, mas você vai construir um banheiro, falei pra arquiteta: tem que ter um banheiro com chuveiro pra mim, Legal. porque eu vou tomar banho, Ixi. vou malhar e vou tomar banho ali. Então tá. Aí, pergunta. O banheiro tá pronto. Já foi Não utilizado. É usado. Não. <laughs> Zero. Mas é um incentivo ali. É, mas eu vou voltar. Tá, vou voltar e tal. Acho que precisa, porque é isso que equilibra mesmo. Então, assim, eu vou trabalhar. Hoje a gente já consegue sair do papelaria em horário normal. A gente tem saída às seis e meia. Legal. A gente fica... No dia... Do... no Pico de trabalho do clube de assinatura é o dia que a gente sai umas oito nove da noite a equipe inteira assim a galera ali é muito dedicada ao trabalho porque eles têm muita liberdade também sabe de fazer as coisas deles e, gente, e eles sabem que quando eu preciso eles eu sei que quando eles precisam ficar então eu dou essa liberdade para eles tipo uhum. tem uma que faz psicólogo na hora ali na hora do almoço, mas ela mesmo assim faz da hora do almoço dela, descansa. Outra faltou para apresentar o TCC e aí deu problema no TCC e foi de novo, e de novo na época do clube. Tá tudo bem, porque uhum. é isso, eu acho que o clima da empresa é aquele clima que a gente consegue gravar, porque todo mundo ali tem, tem muita liberdade, tá muito bem e, e eles gostam ali de estar tá ali também, tal. E eu gosto de um clima legal. Quando eu advogava, eu trabalhei em lugares hor horríveis. Horríveis, então eu sei exatamente tudo que eu detesto no ambiente de trabalho. Aqueles chefes que tocam a campanha da taquicardia, sabe? Uhum. E isso acontecia, então, tipo, eu jamais quero ser essa pessoa horrível que dá essa sensação numa outra pessoa. É, Deus é muito me importante lisa. saber o que você não quer pro seu ambiente de trabalho, né? Exatamente. É... Então, assim, a galera ali é tranquila. A gente comprou televisão para ver a Olimpíada, mas... mas hoje eu cheguei de mau humor quando eu vi que tava. É. Pô, só que as Olimpíadas é tudo todo... de madrugada, né? Aí... Não, mas hoje eu cheguei, tava todo mundo vendo jogos de futebol. Eu cheguei tarde, mal humorada. Eu, circulando, todo Ninguém. mundo. A Larissa me olhou assim. Aí eu, circulando, vai, vai, circulando. Aí, eu falei, ó, quando gritar gol, todo mundo vem. Aí depois eu fico no computador assim, ai, meu Deus. Tadinhos. Desculpa, tia. Ai, gente, é isso mesmo, tô de mal humor. Mas tá Ninguém é. É, que aí, aí, de... mas tem lá a televisão, aí a gente vai ver a abertura amanhã juntos. Que a gente combinou a abertura, acho que às 8 da manhã, a gente vai ver juntos. A gente sempre pede pizza, todo mundo. Se bater faturamento, a gente botou uma meta tão alta de faturamento aí que tá desde o começo do ano, se rolar faturamento no x, a gente vai no Outback, a gente nunca foi. Mas a gente sempre sai assim, comemora, a gente comemora as pequenas vitórias. Tipo, ah, clube de assinatura despachado. Pô, sucesso, vamos lá, vamos pedir uma pizza pra todo mundo. Sexta-feira a gente gosta. Tem até no YouTube a gente grava o challenge de equipe, que é a gente desafia a equipe. Aí, às vezes a gente fica sem criatividade. Então sexta-feira passada a gente ficou jogando um jogo de tabuleiro. Não é aquela coisa que você vai poder chegar para trabalhar. E você vai ficar jogando jogo de tabuleiro. Não dá pra você. Porque assim. isso me irrita. Tem muito pedido para despachar, está tá louco? Mas numa sexta-feira à tarde, a transportadora, as duas transportadoras passaram lá para recolher as mercadorias. O Correio passou, o motoboy passou. Tudo que a gente produzir de sexta-tarde até a noite. Não tem sentido. Hum. Então, pô, aí a gente joga um joguinho de tabuleiro, a gente faz uns desafios, ah, e grava pro YouTube tudo, né? Tipo, ah, quem consegue montar um kit de mil reais exato vai ganhar um prêmio. Aí eu pego um produto do estoque que eles querem, dou para eles. Ou o Matheus, o Matheus estagiário, gente, vocês acreditam que num jogo de conhecimento sobre papelaria, eu fiquei em penúltimo lugar. Que Não, absurdo, absurdo. Eu fiquei em penúltimo lugar e, uma, e o estagiário ganhou. Caramba. Aí ele ganhou um spa. Ele é o único homem da equipe sem assim, ele. Meu irmão, resta é tudo mulher. Eu tava certa que as mulheres queriam ganhar. Por isso que eu comprei o spa. Eu tava certa que eu ia, eu, eu, eu ia ganhar. Eu tava certa que eu ia ganhar. Por isso que eu comprei a, o dia no spa. Quem ganhou foi o Matheus. Caramba, e era perguntas de que, assim... <laughs> ah, qual o produto que deu mais dinheiro para papelaria até hoje? Qual o produto em unidade mais vendido para da dar papelaria? Quantas cores de caneta Click Sensations existem? Sei lá, por que que eu falei 16? Eram 10. <laughs> Quem fez o último, assim, perguntas? Meu irmão. Ah, tá. Imagina foi eu que fiz, e eu fiz. Eu achei... aí não, dá. não é. Hum. E como meu irmão quer fazer, eu falei assim: Ah, vai ser tudo pegadinha pra eu cair. Então, ah. então eu. Sou... Cara, eu sou muito burra, porque aí eu achava. Eu sabia a resposta, mas eu achava que era uma pegadinha, aí eu já marcava errada. Concurso público. Porque chato É assim, né? Já fica. É assim. Com medo. Depois de que qualquer... eu aprendi na faculdade de Direito. E, cara, curiosidade que eu tenho. <laughs> Qual que é o produto unitário, mais... unidade mais vendido Não precisa falar a marca nenhuma, Não, assim. é. Não tem problema. É, uma caneta, é a caneta branca da molinha, uma caneta branca que escreve branco. Que Escreve branco? É, branco? é, é uma caneta que escreve é. branco. Mas é mais vendido o caderno. Pra escrever num papel preto. Ah, é, porque o caderno normalmente é branco, assim. É, não, é porque na papelaria a gente vende muito. Quer ver? É, deixa eu achar uma foto aqui de um escrevendo num papel branco pra vocês. A gente vende papel preto. Por exemplo, essa aqui não é a caneta branca em cima, si, são canetas que escrevem bem no papel preto. Ah, entendi. entendi. Aí a caneta branca da Molinha é o item que a gente mais vendeu em unidade. Então, Caramba, o que mais gerou que... dinheiro, mas uhum. o que mais vendeu em unidade nosso. Então, consequentemente, o papel preto deve sair bem também, né? Muito. O bloquinho preto e a canetinha Diferente branca mesmo, é né? a Nutella e o leitinho. Caramba! Olha só, eu juro é. que eu nunca acertar. Não, eu nem sabia que existia é. isso. E eu falei o quê? Okay, bloquinho preto. Bloquinho adesivo, tipo, pochete. shit. Uh -huh. E meu irmão, não, é a caneta branca. Eu falei, pô, oh, sei lá, cara. Um não existe sem outra. É Nutella ali, é sabe? Verdade, tipo, é. casadinho, queijo goiabada. É a caneta branca. Aí eu errei também, errei todas. Eu acertei uma. Caramba. Que eu nem sei qual. Caramba. Ridícula. E se fizer é. de novo, talvez eu pegadinha. Acho que eu erro de novo. <laughs> eu sou muito ruim de prova. <laughs> Uhum. E você ainda encontra tempo aí, papelaria unicórnio e tem o seu curso que obviamente acho que você tem que se promover no é... Instagram da Giovana, né? Nossa, porque sim, isso é mais que... uma frente de trabalho. É, isso tem a ver com o unicórnio? Você consegue aproveitar um curso? Não aproveito não. nada porque você é outro. Você trabalho depois do trabalho, à noite ou final de semana? Pois é, não. É, sim não. Tem no fim de semana, quando eu vejo que eu, tipo, deixei a desejar durante a semana e querendo ou não, eu preciso... A gente, depois da primeira turma, a gente entendeu que a minha audiência do curso está no meu perfil pessoal. O público da papelaria, sim. eles querem a papelaria. Tudo que eu tento fazer diferente de papelaria, lá não dá certo. Então, assim, às vezes, já até aconteceu de, de empresa, ah, vamos fazer um publi e tal. Pô, vamos, eu não faço no um perfil da papelaria. Ah, não, vamos fazer... Cara, lá não engaja. Tudo que eu fizer lá... Não é engajar. Que não seja da que papelaria. Não seja da papelaria. Eu só falo de papelaria lá. E aí é isso. Assim, não, não adianta. Então, assim, quando eu, te, eu tentei levar a galera pro meu perfil pessoal. Tipo, ah, quem quer ver bastidores? Mas a pessoa já veio o dia inteiro bastidores, né? <risos> <risos> Vai pro perfil meu pessoal. Me marca. Às vezes eu me marco. Tem muita gente nova. Porque eu, o número do Instagram, você todo dia peste, todo dia você ganha seguidor, né? Então, tem sempre gente nova ali. Teve uma vez que alguém me perguntou, qual que é seu nome? Aí eu, gente... Verdade, né? Eu, eu fico falando aqui como se sempre fosse a mesma audiência, mas Sim. a audiência se renova. Então, eu tentei levar algumas pessoas, e eu levei algumas, mas eu fico ali também falando, mas lá eu não consigo aproveitar conteúdo, lá eu falo mesmo sobre e-commerce. Eu abro sempre caixa de perguntar: lá ah, qual é a sua maior dificuldade com e-commerce. As pessoas perguntam: o que é RP? Qual é o seu RP? Como que faz contrato com os correios? Você falou de contrato com o correio? Como que é o contrato com o correio? Transportadora precisa de nota fiscal? Como que eu emito nota fiscal? Me mostra a sua impressora. Não sei o que. Então, assim, é muito outra pegada. Então, tem o trabalho depois do trabalho, mas tem o trabalho aí. durante o trabalho. Você faz isso ainda também durante ali na. Eu faço. Na é na doideira. Eu vi uma vez um meme que falava assim, é, você faz tanta coisa, como que você faz para dar conta de tudo? Eu faço tudo, tudo imperfeito, assim, tudo mal feito. <laughs> tudo mal feito, que é. vai dar certo. <laughs> mas é porque, assim, eu rio disso, porque não é que é tudo mal feito. Mas é porque eu não me, me apego no buraco do ar-condicionado, entendeu? Se apegava, Olha, eu acho... mas agora não mais. Não me apego mais, é o que deu. Que Às vezes eu falo. Então. Eu acho que, ele que tá é bonito esse ali. Esse aí é marcante. tipo, Vocês sempre se lembrarem <laughs> do começo. Brisa uma brisa boa. <laughs> é, é isso. Então, é... porque se você pensa muito, você não faz, você trava. Ah, não, só vou produzir o conteúdo quando eu tiver o cenário perfeito. Eu já recebi essas perguntas. Ah, mas como que eu vou começar? É, tudo meu fica... ficar na caixa de papelão, pô. Bota uma cartolina branca no chão, ninguém vai saber se isso é uma mesa ou se isso não é uma mesa, sabe? Arruma um cantinho bonitinho, assim, ó, no canto. Então, ninguém precisa de ver o resto. É isso. E começa assim, porque às vezes a gente fica se preocupando muito. Às vezes eu, eu falo com erro de português, às vezes, sabe? Cortei o S, falei o plural errado, fiz uma concordância errada. Ah, eu não pago mais stories por causa disso, não. Não tem tempo, não. Eu boto a legenda certa ali, porque eu gosto de legendar. Uhum. Tudo que eu. Escrevo na papelaria ou legendo, porque tem a questão da acessibilidade. Tem muitas pessoas também que, assim, em primeiro lugar, acessibilidade, mas em segundo lugar, nem sempre as pessoas estão disponíveis. É, ah, sei lá, você está na flor do banco, está na recepção do médico, está te assistindo. A mensagem lida ali, você já alcançou ali o resultado, então sim, você sim. tem um alcance maior também com a legenda. Legal. Então coloca a legenda certa e, ah, e vai com erro de português mesmo. Já desapeguei total. Legal. Já fiz stories até, sei lá, de é Eu, tá bem, eu mas... já ouvi até uma pessoa falando assim na internet que, cara, às vezes tem, tem muita gente que acha valioso o seu pior conteúdo, sabe? Tipo, é? De cara, você tá produzindo algo que você acha que ah, tá ruim, tá com detalhe, mas é uma parada que tá impactando gente. Tá. Então, assim. Impacta. É. A gente não tem noção de quem é a audiência. Tipo, se você pegar um vídeo seu, você não sabe quem são as 300 pessoas que assistem. Cara, 300 pessoas. Quantas pessoas cabem numa sala de cinema? Eu não sei quantas. Também não. Qualquer pois é, mas ideia... é, deve ser uma quantidade legal. Mas já pensou, assim, 300 pessoas. Uma sala de aula tem uns 50 alunos. Então, são seis salas de aulas Sim. que a gente tá falando. É muita coisa. É muita... A gente não sabe quem são as pessoas. A gente não sabe para quem o conteúdo é entregue. E faz diferença. A pessoa tá ali por algum motivo. Sim. E, pô, qualquer audiência, tipo, já... É igual a Raíssa falou, né? É. A gente tem que agradecer. A pessoa tá é... tirando o tempo dela ali para ver a gente. Então, isso é... É Tem muita gente que fala assim: ah, não, eu não gosto de rede social, vai mostrar que é muito amador e tal. Pô, mas às vezes a pessoa tá comprando com você porque ela acha que você é amador. Ou porque ela se identificou e. Sim. Isso vai melhorando com o tempo. E vai tá melhorando. Vendo? Porque a gente mostra os nossos erros, assim. Teve um Sim. dia que eu postei que eu. Assim. Teve um dia que o Matheus fez alguma coisa errada na expedição e a gente teve que reenviar os códigos de rastreio. E aí, no vídeo, eu falei: ah, oh, hoje o Matheus vai fazer a hora extra é porque a gente ficou até agora meio-dia, pra consertar a besteira que ele fez. Aí a menina comentou assim no YouTube: Eu acho que eu tô dentro da besteira do Matheus, porque eu recebi dois códigos de rastreio. <laughs> ele entendeu? Caramba. Então, uma coisa errada virou uma coisa tranquila pô, pro que cliente. Legal. que ele entendeu ali, pô, que é o estagiário, sabe? A gente Baneiro. comete os erros. Lógico, normal. Até depois de ser estagiário. Até depois <laughs> poxa, tá quem bom. dera se isso parasse no estágio. O bullying é mais um estágio, né? Mas depois. É, gente, mas ah, depois não para, não, não, não. para, não. E é assim, eu. É, isso. Eu produzo muito conteúdo mesmo. Cara, nossa. <laughs> é, é inspirador, sim. Isso, é, isso é muito incrível. Você tem meta, assim, nessa parte pessoal e de curso, ou você tá deixando levar. Ah, yeah. Você tá focado no clube, né? Unibox. Tô. Mas ali na. Na sua vida ali de, de curso, você obviamente vai querer crescer ali. É, que a galera tem aquela meta, curso. assim, ah, seis em sete, sabe, uhum. de fazer. Nossa, isso aí... É, é mas coisa. não é isso, cara, eu trabalho pra caramba. Eu tô desde janeiro trabalhando focada nisso, não são sete dias que eu... Sim. Que vai fazer seis de digital. Mas eu quero crescer muito o curso ainda. É. Ah, quero, que valeu eu gosto. Vale a pena ter tomado vale a essa pena, decisão de começar. É, vale muito a pena financeiramente. Aí eu seria muito da hipócrita de falar que, ah, não. Passo só por amor. Faço só por amor. Não, tem muito amor ali, assim, tem muita dedicação. Uhum. Mas dá um retorno financeiro muito legal porque você não tem um custo mais, assim, o custo. Eu já gravei o curso, ele já tá gravado, eu preciso de atualizar e tal, né? É um infoproduto. Mas eu, eu realmente quero, assim, eu realmente gosto quando as pessoas me dão aquele feedback. Falam assim: ah, é, te seguir transformou minha vida. E, assim, gente, eu recebo, assim, todos os dias. Se a gente abrir meu direct, agora vai ter um monte de mensagem. Eu respondo todo mundo no meu Instagram, pessoal. Aquela dúvidazinha básica, assim, eu respondo: é, ah, você transformou minha vida. Eu tava muito mal no meu emprego, tomei coragem pra abrir meu negócio. Eu amo te seguir. É, as pessoas falam, ah. Eu sigo todas as suas dicas aqui na né? ah, empresa, a empresa do meu pai. Eu sigo todas as suas dicas aqui, como que a gente está faturando mais? Estou me desenvolvendo melhor nos stories. Eu tenho um destaque chamado vergonha. Assim, fala um pouco sobre a timidez de como você não tem aquela fórmula, né? Que você, ah, olha, se você seguir esses passos, você vai perder não a tem timidez. Tem receita de bola, né? Não, não existe, até porque é um sentimento pessoal. Mas aí eu lá, eu conversei um pouco. E aí esse destaque, as pessoas respondem muito, porque eu acho que essa é a maior dor da internet hoje. Com porque certeza, tá todo né? mundo na internet. Todo mundo tá na internet. Mas também tem uma galera que queria tá e não tá, porque tem esse Sim. bloqueio. Eu acho que essa é a maior dor, a timidez. E você vencer, você eleva seu negócio a outro patamar. Ah, vocês aí... é, cara, vocês eu, é, se tipo... soltem. É, já tava três. Mas é difícil, né? É difícil pra caramba, difícil. A gente Pô, se julga é. muito, né? Se julga muito. Aí você começa a se ver todos os dias. Aí você começa a achar defeito que você não tem. Tipo assim, que ninguém vê. Você começa a se olhar todos os dias ali, sabe? Sim. Aí você começa a ter algumas preocupações. Tipo, ai, ah, hoje, nossa, tem que cortar meu cabelo. Sei lá, às vezes você nem cortaria, mas você tá ali todo dia se olhando. não, não. Tem que fazer a barba. Não, hoje eu não tô com a barba boa. Será que eu apareço mesmo assim? Sim, aparece mesmo assim. Porque só você que tá percebendo isso, sabe? <laughs> é, a gente se cobra. E essa, eu, com certeza, essa é a maior dor, assim, da internet hoje. Caramba. Isso é uma coisa que eu nem, nem tinha pensado, né? Como que lida com isso? Tipo, de, dessa Defeito. cobrança, assim. Deve gerar uma ansiedade, né? Ah, é. é no começo, por exemplo... É, é muito engraçado, assim, minha evolução também. A gente sempre, eu sempre tive, eu sempre fiz rede social, mas no começo eu não aparecia, mas eu aparecia minha mão. Nunca aparecia sentar com a minha feita. Sempre gostou, ficou à vontade com é, rede social. É. Eu gosto assim uhum. de fazer lá. É que eu gosto tanto de papelaria, gente. Então sempre assim, eu pegar <laughs> essa caneta aqui, ficar escrevendo, não tem problema nenhum para mim. É aquele é trabalho, mas assim às vezes eu fico às vezes eu fico pensando, cara, olha o meu trabalho, é testar caneta, meu Deus, que sonho! Deve ser igual de um degustador de vinho, pra quem gosta de beber vinho, cara, eu gosto. E às vezes eu recebo alguns produtos em primeira mão, com exclusividade, então eu fico assim, meu Deus, que momento! Eu ganhei esses dias num planner da Tilibra, não da Tilibra, do representante da Tilibra, eu falei, meu Deus do céu, no meu sonho de criança, isso seria o auge da minha vida. Tipo assim, a garota de 10 anos de idade que amava a papelaria. Nunca ia imaginar que hoje ia ganhar tanta coisa de papelaria. Hoje eu não tenho nenhum de colocar. Gente, vocês sabem o que é a caneta Karandashi? A Caneta Karandashi é uma marca suíça, assim, super, um produto super premium, assim, super diferenciado. A caneta é 400 reais, assim. Se vende mano. na papelaria unicórnio. Tem, Tem três aí, né? <laughs> E, bem, bem. e eu ganhei de aniversário uma com o meu nome da, cara, da CEO aqui da Caran no Brasil. Sério. E eu fiquei assim, gente, Caramba. não tô acreditando nisso. Fantástico. Sim, eu amo. Não. Eu, hum. Essa caneta eu vou assim, botar num quadro. E todas as minhas pequenas... E outra coisa também assim que eu, que eu gosto de falar para quem tá começando é celebre as pequenas conquistas. Elas são muito importantes, assim. A gente não tem que só celebrar. Ai, ah, eu faturei um milhão de reais. Cara, não. Eu faturei mil reais que incrível então assim a primeira vez que eu ganhei um produto de uma marca foi um dos dias mais felizes assim na minha vida e aí depois eu ganhei dessa marca aqui dessa caneta que produz essa personalização eu ganhei um lote de caneta personalizada ah, eu peguei assim eu tenho umas guardadas até hoje porque assim que conquista, sabe? É e assim, muito. Eu acho tudo assim, por exemplo, hoje, quando abrir um vídeo chegar em casa, pô, primeiro Nossa. podcast, gente, isso é muito legal. Nossa, a a é gente legal. tem que celebrar as pequenas conquistas, porque é tudo muito duro, assim, é muito difícil. Cara, você pode ter seu acelerador, seu investidor anjo, e tal, mas quem não tem, cara, as pequenas conquistas tem que ser celebradas. Então assim, ó, 500 views no vídeo no YouTube, Celebra muito, muito, é porque é muita gente. Você viu quantas pessoas tem na sala de cinema? Não, não. Ah, é porque você pegou vi. o celular na hora. Pois é, é a gente não, podia não, falar tantas salas de cinema. Dá pra, dá pra, dá pra fazer <laughs> referência, né? A gente, é. Até o final a gente vê. Ah, mas é, mas é tipo, ah, lotei um maracanã de pessoas. Você não precisa sempre lotar um maracanã, dois, três. Mas que uma é salinha louco, de né? cinema, uma sala de aula. 50 pessoas é uma sala de aula. Sim, é, sim, muita gente. é muita gente. Imagina sim. você falando pra uma sala de aula. Não, a gente quando bateu 500 seguidores no Instagram, Top, cara, tipo, o felizaço, e é. estamos perto de bater 600 aí, Foi. e todo, todo... é isso mesmo. está comemorando pra caramba. Véio. Comemora muito, porque é, é, é isso mesmo. É, é muito gostoso mesmo, véio. Eu sempre falo para as pessoas, celebre suas pequenas vitórias, não olha para o lado e acha que, ah, nossa, ai, hoje ela fatura não sei quantos mil reais, para ela deve ser fácil. Muito, cara, né? que isso, é. celebra sua caixinha, tem é alguém sim, confiando é. no seu trabalho, poxa. É isso. Comprar a distância. Toda a mensagem que a gente recebe, pô, tem, tem gente que a gente nem conhece, falando assim, pô, parabéns pelo é. trabalho, tá muito maneiro. Isso, pô, é, legal, isso é muito quase, bom. Quase choro, é, pô. é pô, porque a gente tá aqui, ó, são 8 h 40 a gente já podia estar em casa, já dormindo. e Não, a gente tá aqui, trabalhando, isso é trabalho, né? Trabalho, é um dos <laughs> é trabalhos isso, então... mais prazerosos que eu já fiz na minha ah, vida. Então, mas... é isso. o nosso é neném, né? É muito bom. É muito gostoso. Todo clube aqui. de assinatura eu celebro também. Quando a gente envia a última caixa, cara, que sensação. Eu falo assim, ó, a energia vai voltar agora. É uma fornada por mês, né? É uma fornada por mês. E é muito bacana. É isso. Mato Celebra demais. as pequenas vitórias. Essa a gente não é a pode dica, ter né? vergonha, não. Às vezes a gente tem. As pessoas têm vergonha, assim, de, de celebrar. celebrar algumas coisinhas. Você não tem que ter vergonha, não. Celebro é, mesmo. Cara. Eu, não, celebro demais. É, a gente é isso tá quase ali. passando no meu perfil pessoal. Pela oh, primeira tá vendo? Vez. Tem 790, pô, a gente tá, tá chegando lá. Tá sim, chegando sim, lá, mano. vai, vai ter mais. mais. E você comentou sobre investimento? Não pensa nisso. Se ah, tá falando, então tem. Já chegou, provavelmente já deve ter chegado. É, tem umas pessoas que têm mais ou menos, assim, porque as pessoas estão dando tá né? referência, assim nesse mercado eu acredito Isso que tem é... eu vou palestrar eu vou ter um painel na maior feira de papelaria Nossa do senhora. Brasil papelaria que eu visitei, que eu, olha porque a gente tem que celebrar, na primeira vez que eu fui na feira, eu fui com um crachá pra dentro do casaco, frio pra caramba lá em São Paulo porque, ai, que vergonha, as pessoas vão saber que eu sou, porque na época eu não mostrava o rosto na papelaria, ai, ai, vou ter... porque ninguém vai saber que eu sou, aquela vergonha, sabe? E hoje eu vou palestrar, eu vou palestra assim, é um painel nessa feira, Nossa, sabe, massa. E eu vou também na feira de decoração, a AB Casa que vai ter em São Paulo. Essa vai ser online porque uhum. a feira não tá tendo físico, tá tendo então precisão. vai ser só painéis de conteúdo. E mais a feira física da AB Casa, que é uma feira de decoração com algumas coisas de papelaria assim, né? Porque algumas coisas de organização de casa servem. Uhum. Eu vou lá no painel e vou com passagem, hospedagem e é cachê que fala, sei lá, nem sei o valor, não sei nem o que, que é isso, porque é a primeira vez. E eu fiquei assim, chocada. Sim, cachê deve ser, um mais cachê mais, deve ser. Cachê pra... assim, Ainda vão me pagar pra Gente, que? eu ia até de graça. Não mentira, na Gabriel Casa, eu, eu pagaria. Ou o pessoal eu aí cobraria. que vai cortar só sobre... ver. Eu, eu cobraria. Entendi. Mas assim, eu, eu acredito que sim. Mas às vezes eu ainda me assusto, falo: caraca, não é possível que Foi isso tá acontecendo. Rápido, né? é, não, é, não é possível que isso está acontecendo. Mas acontece, assim. Mas é uma equipe assim, enorme. Ele... Enorme, não. A gente é uma equipe reduzida, a gente é em oito ou nove pessoas ali. Nossa, na Unicórnio inteiro. Na Unicórnio inteira, são cerca de 100 a 200 pedidos por dia, assim. É bastante coisa para uma equipe enxuta. Mas é porque os processos são muito rápidos, mecânicos uhum, e tal. Uhum. E é o e-commerce, né? Você escalar o negócio é isso, né? É. Se você pegar isso numa loja física, você não conseguiria. Não, de jeito nenhum. Você tem a escala, você tem o um sábado domingo ali e tal. Cara, e-commerce é tudo. Não é possível. amo, gente. E-commerce é vida. Olha isso. Com essa equipe, a gente consegue despachar tantos pedidos por dia. O Brasil inteiro, né, cara? O Brasil isso inteiro. É, é muito massa. Então e investimento, é, é. Investimento. Que é, investimento. Umas pessoas. pode acelerar e tal. É, du... a gente conversou com duas pessoas, mas assim, uma conversa muito embrionária ainda, que nem pode se considerar nada. Uhum. Entendi. Mas estamos aí, assim. É... Tem visão assim, Você tem. Hoje de eu isso? tenho 50% de uma empresa. Se eu tiver, tipo, sei lá, 10% de uma. Big empresa. É diferente, né? Diferente. É vale mais que um vale iPhone. Vale mais do que. Vale mais que um iPhone. É aquilo, né? Melhor ter um pouquinho de Será que vale um iMac já? Valiosa, né? É. Será que a papelaria já vale um iMac? Acho que alguns, né? Se alguém me oferecer um iMac Lilás. Com certeza. Já <laughs> vende, já, né? <laughs> já pega. Eu acho demais. Mas, assim, não é meu plano. Eu acho que a papelaria ainda tem muito a evoluir, muito a crescer ainda. A empresa, o clube de assinatura. É um neném, aí, a gente total. vai comemorar um ano de Clube de Assinatura em novembro ainda. Nossa, a gente aprende a cada mês, assim, a cada mês a gente aprende uma nova coisa no Clube de Assinatura, porque não existe um curso de Clube de Assinatura. Ou não. se existe, eu ainda não conheço. Ou você pode. Adoraria criar. conversar com, o Rogério, com certas, pessoas, com certas, certas pessoas. pessoas. Adoraria conversar com certas pessoas. Mas assim, tem muito a aprender ainda, então não é meu plano esse ainda. Mas, mas assim, gera esse... Uhum. Mas também não sou conhecida aqui em Vitória, eu acho. Assim, muitas pessoas não sabem o que é essa papelaria na Norte Sul ainda. Sabe? É, mas é disseminado pelo Brasil, né? É. Isso é massa. Isso é, verdade. Você é doido, né? Eu fiquei sabendo mais pelo Instagram ali, a Bárbara uhum. também a gente conhece. Então... Meio que por causa da Bárbara, né? É. Viu a Bárbara é, postando. Sim. A gente acaba descobrindo. Uhum. Acaba descobrindo. Mas é muito difícil ali no Norte Sul, você vai assim por hora, né? Pra passar é, ali para ver. Às vezes engatam os trânsitos. É. é, não, o trânsito primeira... é perfeito, é, Não, é, é perfeito. eu moro em Jardim Camburi, aí eu tenho que pegar a Norte Sul e voltar uhum. para chegar na papelaria, né? Aí a primeira vez que eu ia trabalhar na papelaria nova, né, lá no Norte Sul, tinha trânsito. Aí eu parei, olhei pro lado da mulher que tava do meu lado, ela tava olhando, aí ela olhou, <laughs> aí ela pegou o celular. Aí não sei o que que ela tava digitou, naquele, mas eu acho que ela foi procurar. Aham. Uhum. Aí eu acho que ela foi procurar assim, papelaria unicórnio. ai, que lindo, gostei. Bom, e às vezes eu tô no V1... quebra-mola ali na frente. Não, mas, gente, eu sou o muito... Quebra-mola clandestina ali. Sim. É, eu sou muito marqueteira, assim, às vezes eu... Quando eu tô no V1, ou no Uber, eu passo, nossa, ela é a papelaria unicórnio. Ah, tem que botar... Será que é essa gênia? Papelaria né? unicórnio. Bonita essa fachada. Aí é, eu falo assim, nossa, bonita essa fachada, papelaria unicórnio. É, tá depois... Pronto, botou a palavra na cabeça é do cara. Ah, já sabe que eu falo. Legal. Todo mundo. Oi, tudo bom? Prazer, Giovana. Prazer, Giovana. prazer, Fulano. Aqui, ó. Segue aí minha empresa na rede social, papelaria Unicórnio. todo mundo segue, Você tem que fazer isso também. Manda todo mundo seguir. Olha aí, pô, que legal se queima. Mas você já tá seguindo? Não quero elogio, não. <laughs> segue aí. Segue depois Todo, mundo, todo mundo faz todo mundo seguir. Segue aí, depois você. Qualquer coisa você te segue. Massa demais. Legal, É Giovana. isso. É isso. E ler aí? Aí, Vou ler ainda? algumas perguntas aqui. Ai, meu Deus. Vamos ver como é que tá deixa eu colocar aqui tem perguntas ah, tem perguntas meu Deus eu falo hein gente eu falo deixa eu ver aqui só tô comentando pera aí ah porque tem um lagzinho né tem um lagzinho oh, deixa eu ver aqui meu povo Ó, oh, a Marcela, que eu falei da papelaria Concurseiros, tá ela. Tô aqui, tô amando. Bonitinha. Ah, que legal. Ela, ela, A Marcela, ela é muito a pioneira, eu acho. E ela. Ela é muito generosa, assim. Ela abre muitas portas, assim. Ela é a pioneira. Eu, eu acredito que ela. Eu posso estar muito errada, mas eu acredito que ela é pioneira no e-commerce de papelaria. Mas ela é uma menina muito generosa, assim. Ela não. Não, ah, minar todos os concorrentes, não. Ela pega e abraça. Ela que me indicou pra falar ali na. Na Scholar Office, é sabe? É, é tipo, pô, a gente troca muita ideia todos os dias. Eu gosto de estar do lado de gente que agrega, assim, de verdade, sabe? Eu acho. E tem, é nenhuma uma pergunta. Tem não? duas aqui, Giovana. Uma é questão de devolução, Ai, eu que eu acho que uhum. o e-commerce. Esse... Enfim, não tem como a pessoa estar tá ali, sentir é, e tal. existe. Se isso é um problema ou se ah, para vocês isso aí é só um detalhe Cara, que organizando o processo resolve. Se eu te falar que a última devolução que a gente teve não deve ter acontecido esse mês. É mesmo, é bem A gente pouco, não então. tem devolução. Muito raro, assim. Aconteceu que eu me lembro... Eu, eu, eu sou muito... Eu ouvi uma vez o termo chefe aranha, né? Que é o, o chefe tá aqui, aí cai uma coisa na rede, na teia, você vai lá, vê o que, que é. Aí volta. Aí vê, eu vou... Eu tenho. A papelaria cresceu comigo sozinha, então é difícil desapegar e delegar. É muito difícil. Eu acho quem consegue isso muito fácil, parabéns, eu tenho dificuldade. Então eu meio que sei tudo o que acontece na papelaria. Todos os problemas, porque tem muitos problemas, tem atrasos, travios, roubo de carga, tem falhas na comunicação entre agente e cliente, tá? Porque uma comunicação à distância é óbvio que vai ter problemas e tal, mas eu meio que fico por conta de tudo. A gente teve uma devolução em fevereiro. E eu acho que. Eu não lembro de ter tido outra devolução. A gente não tem. Não sei por quê. Acho que faz parte do nosso trabalho. Pessoa... Ah, pela lei, a pessoa tem sete dias para se Sim. arrepender da compra. Uhum. É um prazo legal, ela não precisa falar nada. Uhum. Ela simplesmente. Entendi. Não quero mais, você não tem Sim. o que questionar. Mas, assim, por um motivo, a gente... isso não acontece com a gente. Pode ser o nosso engajamento, pode ser. Sei lá, porque. Isso não acontece. Eu acredito que produtos como assim, loja de roupa devem é. ter mais devolução por causa do. Não veste bem, por causa, coisa isso, por causa dessa dificuldade. Assim, se eu tivesse uma loja de roupa, e eu vi na live da água aqui o podcast da Água Azul da Raíssa, porque ela, ela falava: Ah, eu tento colocar ali o máximo de informação. A modelo tem esse tamanho, ela veste tanto, uhum. todas as medidas e tal. Na papelaria eu não tenho devolução, mas isso tem que fazer parte da logística mesmo da empresa. Agora, sim. Sinto muito, eu não sei falar sobre não isso. É, A gente não, não tem. É um não, não é um ah, problema bom, pra né? gente. Não é. Eu, é eu acho que é o público ali mesmo, engajado, que gosta, sabe o que quer, sei lá. Eu não sei. A Nossa, gente não, não tem é. esse problema. E também não é um problema. Tá ali na, no bolo, né? Faz parte. Boa. Nossa, e, tá. e tem mais uma aqui do pessoal. Ai, sobre... Não, esse é tranquilo. Sobre público. Hum. É, você comentou muito das meninas e tal. Como é que é esse público assim de vocês é majoritariamente mulher? Acredito que sim, é. mas se você enxerga que tem espaço para pegar o um mercado masculino. A gente ou, tem, a gente Ou é tem mais acesso. masculino só para presente, para mulher, como que é? Ah, isso? é muito engraçado a compra masculina. A gente consegue identificar <laughs> se nosso público é 92%. Uma por... caneta Bic. <laughs> eu nem vendo Bic, tá? <laughs> aí, eu imaginei quando ela falou que eu só usava bic, eu falei, Ih, não, e aí não tá. é? Igual, é isso não tá no ciclo. É. A, o público é mais ou menos 92% feminino Caramba. mesmo. E o público masculino, eles preferem as caixas prontas, as caixas surpresas, eu acho que sim. Que... Não que Eles que eu... não querem se preocupar. <laughs> eu não tenho o que, que eu tô fazendo nesse site, eu vou comprar pra minha namorada. <laughs> Ou uns produtos mais neutros que a gente tem, assim. Eu tenho cuidado de ter alguns produtos neutros, assim, mas a persona da papelaria. Como é tem produtos neutros. Ah, tipo um caderno azul sem nenhuma estampa. Uhum. Um caderno preto sem nenhuma estampa. Sabe? Um estojo também nesses tons mais sobres. um verde escuro. Porque a moda na papelaria é o tom pastel. Então. E aí, não é muito o público masculino. Então, assim, a gente identifica e a gente vê e fala, isso que é uma que comprou, com certeza. <laughs> Mas a gente tem um público masculino no clube de assinatura também, assim. Mês passado, tinham 11 assinantes homens. Desses 11, eu sei que alguns ali são maridos das seguidoras. Entendi. Porque <laughs> tem gente que tá com a gente no clube de assinatura desde a primeira caixa. Tipo, o Corbiniano, o nome dele é Corbiniano. Cara, a caixa, é o no... esse Corbiniano, ele é o pai da Aline então assim, é a Aline, não é o Corbiniano então é homem, tá na estatística masculina mas é a Aline que tá comprando Entendi. Entendeu? e tem outros assim, tem o Rafael que é marido da Valéria então, é porque ela fala, Entendi. assim, nem o nome do meu marido e tal, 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 e é isso então assim, a gente tem um público masculino eu me preocupo em colocar algumas coisas mais neutras numas estampas assim, um quadriculado que na é sua florzinha, estrelinha sabe, uhum. mas o mercado de papelaria não é muito assim é o um mercado mais fofo mesmo. Cê, é, você hum. acha que não tem, assim, abordagens que consiga pegar mais fatia de homem? Acho que é realmente o um mercado, ah. que é assim. Os seus seguidores, eu acho, ali da, da Papileira Unicórnio, uhum. também é 92.8, também, também mais homens também gostam de acompanhar. Por um acaso, eu, eu vi no pelos comentários no YouTube que no YouTube a gente conseguia engajar um público masculino maior, mas assim, não sei é. te falar por quê. Não sei, porque é o mesmo conteúdo mas nos comentários ali a gente vê mais homens e a gente sabe os nomes também assim é uhum. muito legal sei os ah. nomes deles todinhos, assim responde nos comentários responde todo mundo eu gosto de dar essa ten... é aquela atenção que, que a gente carinho. fala pô sem eles a gente não é ninguém assim não existe popular unicórnio sem esse público então eu gosto de comentar de tirar um pouco do dia claro que a gente não consegue responder o direct a gente tem uma pessoa que responde direct o dia inteiro e eu respondo uhum. também muitos directs assim ainda porque às vezes eu eu gosto de postar um negócio e ver se a galera engajou, então eu vou ali. Uhum. Às vezes eu mando áudio. Foi muito engraçado, aconteceu semana passada. A, a cliente teve um problema com uma caixa e eu fiquei sabendo, assim: ah, não, beleza, vamos monitorar isso. Não lembro o que, que é. E aí, ah, tá, a, a transportadora marcou como entregue uma assinatura falsa, mas ela não recebeu. E aí eu falei: ó, essa transportadora tem essa característica. Eles marcam, como, eles marcam como entregue e entregam no dia seguinte. Eu acredito que é para bater a meta do dia, isso é horrível. Vamos esperar Nossa, até amanhã? Aí a gente orienta. Que que a gente recebe a notificação e. Ah, e tem lá uma assinatura. A gente botou lá tranquilo e falou: ó, ficou muito tranquilo você vai receber sua caixa de um jeito ou de outro. Porque se a transportadora não entregar, a gente vai te enviar uma nova. Mas vamos ver, porque é a característica dela e tal. E ela recebeu no outro dia. E aí eu já sabia disso, mas não tinha sido eu que tinha feito atendimento. Aí no outro dia. Eu tava na garagem do meu prédio, chegou a mensagem, começou a apitar lá a mensagem dela, recebi, tudo lindo, maravilhoso, amei, não, não, não. Aí eu peguei e mandei um áudio pra ela, ela, meu Deus, eu não acredito que você me mandou um áudio falando. <laughs> a menina é muito gente boa, Nossa. ela também tem um e-commerce, uma loja de prata, super legal, a gente começou a trocar ideia. Ai, meu Deus, tô muito feliz não. de falar com você, me ajuda quando você quer, a gente começou a trocar ideia. E é isso, né, olha só, que incrível você poder ter esse contato com o cliente mesmo, não tendo a loja física que gostoso velho. gostoso demais. ah eu gosto demais. tem tem mais uma aqui ah, polêmica eu, não não é polêmica você faz não. Uma, uma Ele, ele faz dá uma um expressão medo né antes que tipo dá, dá um medo ah, tipo, não vai, eu, vai ser tranquilo cora, cora. medo isso também era uma curiosidade minha tá que perguntaram ali oh. é, sobre essa questão de você Giovana ali na papelaria Unicórnio, como gestora assim uhum. ou isso você ainda está em aprendizado e o Bruno toca mais? Por que vocês estão aí com novos funcionários? Querendo é. ou não, é, precisa ter uma gestão ali com eles, enfim. Uhum. O Bruno, ele é o CEO da papelaria. Uhum. E, assim, eu não tenho a menor vocação para isso. Assim, Minha área é realmente outra. Eu não sei um monte de coisa ali. Enfim, é o Bruno que é o CEO. Mas a galera se refere a mim ali como, tipo, a líder ali da. Dos gnomos, que a gente fala antes. <laughs> Dos gnomos ali do unicórnio. E, assim, é difícil, né? Você lidar com pessoas, deixar a equipe sempre engajada e tal. E é um desafio. É um desafio para mim. Porque eu nunca tinha tido nenhum tipo de experiência tipo essa antes. E as coisas vão acontecendo naturalmente. Vai aprendendo. Vai aprendendo ali. É, às vezes você precisa de chamar uma atenção, é difícil. Às vezes eu sofro e tal, mas... As pessoas são adultas e maduras, a gente precisa de conversar. Às vezes, às vezes a gente nem precisa de falar. Tipo, esses dias a gente trocou as etiquetas, assim, então fulano recebeu a mercadoria de ciclo e tal. Aí eu falei pro pessoal, gente, é... a gente teve esse caso aqui de produtos trocados e tudo mais. Aí quem fez já sente que fez, já sabe. Você precisa de ficar ali. Não, você não precisa, a pessoa sabe. A pessoa... Todo mundo que tá ali é muito responsável. E todo mundo entra ali, sente a vibe e já continua o mesmo ciclo. É como se fosse uma roda girando. Uhum. E quem não. A gente teve uma pessoa assim que não saiu é depois saiu mesmo, assim. Que uhum. não, não tava ali nessa vibe engajada e tal. Então você não precisa de ficar ali acabando com a pessoa. A pessoa sentiu a responsabilidade dela. Teve, teve uma vez também, a gente vende na Shopee também. E por algum motivo, e no nosso RP é um processo, né? Os pedidos chegam. Você separa, depois confere e embala. No final você emite a nota fiscal. Então você vai cumprindo as etapas. Por algum motivo, os pedidos da Shopee pularam uma etapa, a primeira. Então é como se eles já estivessem sido separados eles não foram. Então a gente teve um cancelamento de uns. A gente está começando lá, a gente teve, sei lá, uns 17 pedidos cancelados na Shopee. Mas também punição lá e um Nossa. monte de mensagem de cliente querendo entender o que aconteceu. Aí eu, gente, mas o que, que aconteceu? Aí outro dia a gente foi investigar o que, que era, mas assim. Todo mundo sabe ali o valor de um pedido, assim, não é porque a gente tem muitos pedidos diários que a gente não comemora um, juro, uhum. a gente dá valor a cada um, e cada um pedido ali é a pessoa que parou o tempo, abriu o seu pedido, escolheu, cartão. botou por algum motivo as coisas ali, sabe, a pessoa confiou em você e pô, sacanagem cancelar, então, é chato, você frustrou uma compra, sem motivo nenhum. Não precisa aí de ficar soltando fogos pelas ventas, assim, ah, não, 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 todo mundo entendeu ali o que aconteceu errado, aí a gente definiu, ó, oh, vamos conferir sempre, como é um processo no final, isso zera, então vamos sempre conferir todas as etapas, se ficar algum número sobrando, não, beleza, então tá, combinado. Vamos também, então, no final do dia, sempre responder as mensagens da Shopee, porque, então, a gente tomou punição, porque respondeu com atraso, é um processo novo, então tá, beleza, pronto. Aí, eu... Tudo e aí, bem, eu... entendeu? Ficou tudo uhum. bem. A gente tomou. Eu podia ter ficado muito louca, porque a gente perdeu todas essas vendas, xingava todo mundo, querendo culpar alguém, mas as coisas não, não, não precisam de ter um culpado para ter acontecido algum erro. Aconteceu. Sim. Ninguém ele fez isso de propósito. não é muito responsável. Não ia ser melhor resolvido se. É. Eu se... sei muito bem quem eu não quero ser como referência, assim, uhum. sabe? Fala aí o nome sacanagem. É, mas... <risos> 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 então, sabe, não, não tem que... <laughs> Cara, mas acho que, acho que é isso, acho que a gente pode até finalizar, Giovana, com a pergunta justamente disso, para quem que você olha, o que que você tem de referência, ou até pessoas que você Sustante. teve um ensinamento legal na sua vida. Ah, tá. É, assim, por mais que eu tenha tido chefes horríveis, eu tive chefes maravilhosos também, pessoas muito parceronas, assim, legais, é, e também grandes grandes empreendedores, assim, eu, igual eu, falei, eu gosto de conversar também com gente que já quebrou pessoas que amam a gente genuinamente são essas pessoas que a gente tem que conversar mesmo que a pessoa não entenda nada de negócio porque é uma visão do leigo é a visão também que vai chegar depois para você de outra forma, assim, como cliente, né então eu gosto de trocar uma ideia com algumas pessoas que não entendem nada de e-commerce só pra saber a opinião delas, porque é como se fosse a opinião do meu cliente do lado de lá recebendo a informação não tá eu... na bolha, né? Não tá na bolha às vezes a gente fecha tanto uma, nossa, essa é. ideia é genial, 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 e vem um leigo e fala um negócio, nossa, Sim. vai tudo por terra. Eu gosto de ouvir as pessoas que genuinamente amam a gente, que estão ali torcendo, eu acho muito válido. E pessoas, assim, que eu admiro no cenário, eu até sigo, assim, nas redes sociais, eu gosto muito da Cris, do Nubank, eu acho, assim, cara, ela foi capa da Forbes, grávida ali, ela é top, gosto muito dela, <laughs> gosto de seguir, me inspiro nela também, me inspiro em outras Grandes mulheres, eu gosto muito de seguir a, a Nath Voz. Ela é polêmica na vida pessoal dela. O problema é dela, mas ela também começou um e-commerce lá, acho que em 2008. Começou um e-commerce do zero e eu vendeu a empresa dela por 210 milhões de reais. Um e-commerce de roupa tá lá no grupo soma, que é grupo Animal, Farm. Massa também. Incrível. Rogério Salome também. Baita referência aqui no cenário Capixaba. Falo mesmo que o Clube de Assinatura foi muito inspirado assim no Clube Wine. Adoraria conversar com ele, trocar uma ideia sobre o clube de assinatura. E é isso. Acho que é isso. Mas, é mas... isso, né, pessoal? Mais uma inspiração pra gente. Aí, aí, cara, aí. Se a gente puder te encher o saco aí, perguntar, tirar dúvidas. Eu, acho que Eu vou amar responder. Foi Nossa. incrível, Giovanni, que... Foi muito massa. A, a gente, com cada conversa aqui, a gente vai vendo alguns pontos também que o nosso projeto, a gente tem, o que vocês podem acrescentar, né? Eu acho que essa pegada aí sua de rede social, de conteúdo, que... Assim, você provavelmente deve estar sempre com um sorriso na cara lá nas, nas fotos, Pô. mas... Poxa, não é fácil, cada né? Cada dia, a dia né? é dia, Não é fácil, é. Cada dia a dia, tem que ir lá produzir, tem que, enfim, engajar. Já, e o que você construiu foi muito por conta disso, né? Então, você tem... O um mérito absurdo de estar ali com um milhão né, de seguidores no total. total. Pessoas olhando aí para o que vocês estão produzindo. Isso bem legal. Ah, gente, nossa. eu amei estar aqui. Meu primeiro podcast. Foi muito legal. Muito mesmo. Adorei o trabalho de vocês. Está sendo incrível, eu acho. Trazer a galera capixaba. Tem muito capixaba massa aqui em Vitória. Muito, muito capixaba massa. Que Cada dá para trazer para voltar aqui. Cada é. vez aparece mais. O podcast é. com vocês, com certeza, é um sucesso absoluto. sem certeza. Contem comigo. Pra sempre divulgar vocês também. Tem uma audiênciazinha ali, mas. Pra voltar isso. também, daqui a um tempo. É, a um tempo é. Novos desafios, falando de quando tá vendendo pra fora do Brasil. <laughs> outros e-commerces. Já avançou? Aí, ó, que massa que vai é, ó, no tá, futuro, tá? Outros aí, pro... Pro futuro outros e-commerces aí. Ah, no futuro, outros e-commerces. É, vamos ver. É um projetinho engatinhado. Massa demais. Legal, Giovana. Obrigado, Giovana. Então, acho que é isso, né? O Pipe tá na, nessa câmera aqui. Então, pessoal, obrigado aí por todo mundo que assistiu a live. Essa live está sendo gravada, então a gente vai produzir cortes no nosso canal de cortes. Então esse, esse canal que vocês estão assistindo aqui, a gente tem um canal só para cortes. Então para quem não está inscrito, tanto nesse quanto no outro, se inscrevam lá. E enfim, acompanhem também a Papelaria Unicórnio, que ficou bem legal e os produtos dela. Tem o um cupom de desconto que tá rolando do Super Brasil. Vai ficar até domingo. Olha até domingo, hein? 10% de desconto em qualquer produto. Isso e aí. só agradecer a Giovana de novo por ter aceitado o convite de conversar com a gente. E eu que agradeço. Muito obrigado, Giovana. Falou. É isso. Falou. Tchau, gente. Obrigada.